Fala, meu povo maravilhoso, tudo bem com vocês? É sempre um prazer, uma honra, uma alegria muito grande para mim, o professor Bruno Freitas, estar aqui, mas mais em uma grande operação. Operação dose dupla, hoje nós vamos bater o edital. Polícia Penal do Ceará, Polícia Penal da Bahia. Se você realmente quer dominar o direito penal para essas duas provas, eu te convido a ficar comigo até o final. Hoje eu vou te dar vários todinhos de assuntos que podem vir na sua prova. E se vierem, tenha certeza: se você ficar até o final, você não vai errar nenhuma dessas questões. Tá bom? Galera, mas para isso, para que você possa aproveitar essa aula da melhor forma possível, eu preciso que você tenha em mãos os seus materiais: caderno, lápis, caneta, borracha. O código penal, lógico e evidente, ele não pode faltar, ele tem que estar do seu lado aí. E se possível, uma, uma caneta marca texto. O caderno, você vai anotar todos os todinhos que eu falar para você anotar. Sempre que eu falar olha o todinho, anote, você pega o seu caderno e vai anotar. Durante a aula também eu vou te mostrar vários, vários, vários artigos do código penal que tem grandes probabilidades de vir na sua prova. Nós vamos eu vou te mostrar os artigos ainda vou fazer mais eu vou destacar as palavras chave de cada um desses artigos por isso a sua caneta marca texto o caderno e a sua lei destacada vão ser primordiais nos seus estudos principalmente quando você for fazer as suas revisões Acredite esse é um método poderoso é o um método todinho e eu tenho certeza. Que vai te ajudar na sua aprovação. Não pense que estudar é simplesmente ficar com a bundinha sentada na cadeira, de braço cruzado. Isso não é efetivo. Vamos fazer um estudo ativo: anotar, marcar, escrever. Tranquilo? Beleza? Então vamos lá. Antes de ir direto às questões, rapidamente. Vou deixar aqui com vocês os meus, as minhas redes sociais, o meu Instagram @profbrunofreitas, o meu canal do YouTube Professor Bruno Freitas. Ela vai lá conferir o, o conteúdo das minhas redes sociais eu tenho certeza que vai ajudar você bastante. Conteúdo gratuito, se fizer sentido para você. Você acha que vai te ajudar verdadeiramente, tá? Começa a me seguir lá no Instagram, se inscreva no meu canal do YouTube. E vamos junto nessa caminhada. Beleza? Prontos? Então vamos lá. Olha aí. Considera-se consumado. Considera-se crime consumado quando a conduta do agente contém todos os elementos descritos no tipo penal. Sendo assim, podemos dizer que. Perceba que aqui nós vamos falar do crime. Consumado. Mas há também o um crime. Tentado, cuidado. Crime consumado é diferente de crime tentado. Crime tentado é diferente de crime consumado, tá bom? A questão está fazendo referência ao crime consumado. Vamos lá, letra A. O crime consumado é aquele realizado, mesmo que de forma incompleta, em que o agente passa por alguma das etapas, das quais sejam a execução e a consumação. Primeiro, de forma incompleta, jamais. Segundo, ele não vai passar por alguma, ele vai passar por todas as etapas. Todas as etapas. Quais são as etapas do iter criminis, galera? Iter criminis. Quais são? Cogitação, preparação, execução. Consumação. Então, perceba que para ocorrer a consumação, ele tem que passar por todas as etapas do intercrimes. Lembrando, cogitação e preparação, em regra, não são punidas. O indivíduo está lá pensando, cogitando, praticar um crime, ele não vai ser punido. O indivíduo que começa a preparar a execução do crime, em regra, ele não vai ser punido. O indivíduo ele vai ser efetivamente punido quando ele está onde aqui na execução o indivíduo vai ser punido quando ele inicia a prática da conduta criminosa iniciou a prática da conduta criminosa ele já pode ser punido ou pelo crime tentado quando não ocorre a consumação por circunstâncias alheias à sua vontade ou pelo crime que consumado e olha o artigo 14, o que diz. Crime consumado. Vamos lá? A canetinha? Consumado quando nele se reúnem todos os elementos de sua definição legal. Tentado. Tentado quando inicia a execução, tem início de execução, perceba, mas não se consuma por circunstâncias alheias à vontade do agente. Por circunstâncias alheias à vontade do agente. Tranquilo? Diante dessa explicação, perceba, a letra A está incorreta, tá bom? A letra A está incorreta. Letra B. O crime consumado é aquele realizado de forma completa, olha aí, em que o agente passa por todas as etapas do intercrimes, quais sejam cogitação, preparação, execução e consumação. Perfeito. A letra B está perfeita. A letra B está perfeita. Galera, cuidado com isso aqui, tá? Isso aqui é muito cobrado. Teoria geral do crime é muito cobrada nas provas e na sua prova não vai ser diferente. Então você tem que dominar isso aí, tá bom? Tem que dominar isso aí. Beleza? Vamos Olha lá. A omissão é penalmente relevante quando o omitente devia e podia agir para evitar o resultado. O dever de agir incumbe a quem? O que, é que nós estamos falando aqui? Nós estamos falando aqui do artigo 13, parágrafo 2 do Código Penal. Aqui nós vamos encontrar os garantidores. Como assim, garantidores, professor? Perceba, para o artigo 13, parágrafo 2: a lei determina, indica. Quem tem a obrigação de agir para evitar o resultado. É a lei que está dizendo. A lei está dizendo que aquelas pessoas ali do 13 parágrafo segundo, eles têm a obrigação de agir para evitar o resultado. Se eles não agirem, se eles se omitirem e o resultado ocorrer, galera, eles respondem pelo resultado. Mesmo eles não tendo agido, eles se omitido, eles respondem pelo resultado. Por quê? Porque eles tinham a obrigação de agir para evitar o resultado. Perceba comigo. Vem comigo e presta muita atenção aqui no artigo 13, parágrafo 2. Olha só. A omissão é penalmente relevante. Olha só. A omissão. Nós não estamos falando aqui de ação. Nós estamos falando de omissão. A omissão é penalmente relevante quando o omitente... Presta atenção. Devia e podia. Perceba, ele tem que ter a possibilidade real e concreta de agir. Ok? Quando o omitente devia e podia agir para evitar o resultado. Quem são os garantidores? Olha lá. Tenha por lei a obrigação de cuidado, proteção ou vigilância. Ok? O policial, por exemplo. O policial tem a obrigação de proteção, vigilância. B. De outra forma, assumiu a responsabilidade de impedir o resultado, também é garantidor. C. Com seu comportamento anterior criou o risco da ocorrência do resultado. A, B e C. Quem são esses os garantidores? Essas pessoas têm obrigação por lei de agir. Se não agirem, se omitirem, elas respondem pelo resultado. Ok, então vamos lá. O dever de agir incumbe a quem, galera. Um, tenha por lei a obrigação de cuidado, proteção ou vigilância. Nós acabamos de ver, está correto. 2. de outra forma assumiu a responsabilidade de impedir o resultado. Perfeito. 3. com seu comportamento anterior criou o risco da ocorrência do resultado. Perfeito. Essa questão é o recorte e cola do artigo 13, parágrafo 2 do Código Penal são os garantidores. São os garantidores, OK? Então, se todas estão corretas, letra A é a resposta certa, gabarito, OK? Olha o artigão aí todo destacado aí para vocês, tá? Aqui é o artigo 13, parágrafo 2 do CP. Olha lá, quem pratica o fato para salvar de perigo atual que não provocou por sua vontade, nem podia de outro modo evitar direito próprio alheio, cujo sacrifício, nas circunstâncias não era razoável, exigisse, considera-se em. Olha lá. Salvar de perigo. Salvar de perigo, estado de. Necessidade. Anota isso aí no seu caderno, tá? Olha todinho. Salvar de perigo. Está de necessidade. Está de necessidade. repeli Injusta. Agressão. Legítima defesa. Legítima. Defesa. Pronto. Se você anotar isso aqui no seu caderno, você não erra. Se vier falando que o indivíduo agiu para salvar de perigo, salvar de perigo, está de necessidade. Se o indivíduo agiu para repelir injusta agressão, legítima defesa. Legítima defesa. Só toma cuidado. Detalhe: estado de necessidade. O perigo é atual. Estado de necessidade, o perigo é atual. Não há perigo iminente. Para estado de necessidade, não há perigo iminente. Já vi várias questões de prova colocando perigo atual ou iminente. Está errado. Estado de necessidade, perigo somente atual. Já na legítima defesa, ele vai repelir injusta, injusta agressão. Atual ou iminente. Então, muito cuidado com esse detalhe. Estado de necessidade. O perigo é atual, não iminente. Na legítima defesa, a agressão ela pode ser atual ou iminente. Ok? Então, aqui nós estamos falando de é, salvar de perigo atual, nós estamos falando de estado de necessidade. Olha o que eu estou falando para vocês, presta atenção. ó. Estado de necessidade. Considera-se em estado de necessidade quem pratica o fato para salvar de perigo atual. Olha aí, no 24 não traz iminente. É só perigo atual. Beleza? Que não provocou por sua vontade, nem podia de outro modo evitar. Direito próprio alheio, por quê? Há estado de necessidade próprio, estado de necessidade de terceiro. Ok? Cujo sacrifício, nas circunstâncias, não era razoável exigir. Beleza? Então, está aqui ó, uma forma que você vai distinguir na hora da sua prova. Olha aí: salvar de perigo, estado de necessidade. Repelir injusta, agressão, legítima defesa. Beleza? Vamos lá. De acordo com o Código Penal, assinale a alternativa correta. Letra A. A embriaguez voluntária pelo álcool por substância de efeitos análogos exclui a imputabilidade penal. Olha aí. Essa está errada. A embriaguez. Pega o seu cadernão e anota o todinho. Coloca aí, todinho. Coloca aí, todinho. A embriaguez voluntária ou culposa não exclui a imputabilidade. Anotou? A embriaguez voluntária ou culposa não exclui a imputabilidade. Você sabe que nós temos várias espécies de embriaguez. Culposa, voluntária, pré-ordenada, é, proveniente de caso fortuito ou força maior. São várias. Mas apenas uma vai excluir a imputabilidade. Coloque. Exclui a imputabilidade, a embriaguez proveniente de caso fortuito ou força maior completa. Anota isso, é importante. É, exclui a imputabilidade, a embriaguez proveniente de caso fortuito ou força maior, se ela for completa. É a única que exclui, tá, galera? É a única. As outras não vão excluir a imputabilidade. Beleza? Então a letra A. Está errada. Letra B. Não há crime quando o agente pratica o fato em estrito cumprimento de dever legal. Olha aí. Olha aí. Está o quê? Correta. O que, que nós temos aqui? Nós temos aqui o artigo 23 do Código Penal. E presta atenção nesse detalhe. Olha o que, que o artigo 23 fala. Não há crime... Não há crime quando ele atua em estado de necessidade, legítima defesa, estrito cumprimento do de dever legal, exercício regulado do direito. Não há crime. Eu já vi em provas, é isento de pena quando age em estado de necessidade. Está errado. Não é isento de pena. Não há crime. Olha a pegadinha. Por isso que nós sublinhamos: não há crime. Tudo bem? Não há crime. Quando o agente age hein, amparado em uma excludente de licitude ou excludente de juridicidade é a mesma coisa. Para você se lembrar das excludentes que estão no artigo 23, é só você lembrar do Bruce Lee com mais um E. Bruce Lee com mais um E. Quem é Bruce Lee, professor? Galera, Bruce Lee foi um famoso lutador de Kung Fu lá das antigas. Era um famoso lutador de Kung Fu. E nós vamos utilizar do Bruce Lee para memorizar as escudentes de licitude do artigo 23. É isso mesmo? Lembre-se do Bruce Lee com mais um E: legítima defesa, estado de necessidade, estrito cumprimento do de dever legal, exercício regular do direito. Tranquilo? Então a letra B está correta. Olha a letra C. O exercício regular do direito e a legítima defesa da honra não excluem a ilicitude do fato. Ó, exercício regular do direito exclui a ilicitude. Legítima defesa exclui a ilicitude. Agora, a legítima defesa da honra não exclui a ilicitude, não. Não exclui a ilicitude, não. Tá bom? Letra D. Considera-se praticado o crime no momento do resultado. Não. É no momento da ação. Que pode ser uma conduta ou uma omissão. Beleza? Tranquilo? Tudo de bola. Vamos lá. Lei. mais um artigo, vamos embora. Assinale a alternativa correta em relação ao Código Penal. Correta em relação ao Código Penal. Vamos lá. Letra A. Considera-se praticado o crime no momento do resultado, ainda que outro seja o momento da ação ou omissão, pelo contrário, né? Considera-se praticado o crime momento do crime, momento do crime ou tempo do crime, né, galera? Aplica-se a teoria da atividade. Ou seja, Considera-se praticado o crime no momento da ação ou omissão. Tá bom? 2. Letra B. Não se computará no prazo o dia do começo, incluindo-se, porém, o dia do vencimento. Tá errado. Inclui-se aqui o dia do início da contagem do prazo. Inclui-se o dia do início da contagem do prazo. Beleza? Letra C. Diz-se o crime tentado quando, iniciada a execução, o agente. Voluntariamente desiste de prosseguir ou impede que o resultado se produza, galera. Crime tentado, nós vimos agora. No crime tentado não ocorre a consumação, perfeito. Mas não ocorre a consumação por circunstâncias alheias à vontade do agente. Isso é um crime tentado. Ele inicia a execução. O médico sai para matar o tício. Ele saca a arma, dá um tiro, acerta o braço. A polícia chega, ele foge. Perceba. Ele iniciou a execução, iniciou, ele deu um tiro. Ele ainda possuía mais munições? Possuía, mas por circunstâncias alheias à sua vontade, a polícia chegou, ele não conseguiu consumar o crime. Agora, quando o indivíduo inicia a execução, mas voluntariamente desiste de prosseguir. Ou ele impede que o resultado se produza, isso não é crime tentado. Isso aqui é artigo 15 do CP. É a desistência voluntária ou arrependimento eficaz. Nesse caso aqui do artigo 15, o indivíduo não responde pelo crime tentado. Ele só responde pelos atos praticados. Para você entender essa diferenciação e ficar claro, na tentativa. Não ocorre a consumação por circunstâncias alheias à vontade dele. Se dependesse da vontade dele, o crime teria se consumado. Na desistência voluntária ou no arrependimento eficaz, não. Ele desiste de prosseguir ou evita que o resultado ocorra por vontade dele. É vontade dele que ele para ou evita o resultado. Tranquilo? Então, cuidado para não confundir o crime tentado com o artigo 15 do CP. Olha a letra D. O erro sobre elemento constitutivo do tipo penal legal de crime exclui o dolo, mas permite a punição por crime culposo, ainda que não previsto em lei. Olha a pegadinha dessa questão. Até aqui, ó, ela está correta. Se eu estou falando de erro de tipo, o erro de tipo sempre exclui o dolo. Pegadinha, anota no seu caderno. Todinho. Pode anotar isso todinho. O erro de tipo sempre exclui o dolo. Pode colocar. O erro de tipo sempre exclui o dolo. Vírgula. Mas o indivíduo pode responder pelo crime culposo se previsto em lei. Não é isso? O um indivíduo ele só pode responder por um crime culposo se tiver previsto, se estiver expresso na lei. Se não tiver na lei expresso, ele não vai responder pelo crime culposo. E olha a pegadinha. Até aqui estava certo. Aí vem. Ainda que não previsto em lei. Se não tiver previsto em lei, ele não pode responder pelo crime culposo. Está aí o erro. Ok? Então só não restou a letra E. Não pode alegar estado de necessidade quem tinha um dever legal de enfrentar o perigo. Perfeito. Perfeito. Cuidado, porque eu já vi pegadinhas assim, tá? Olha aqui, ó. Aqui nós temos o artigo 24, parágrafo 1. O que, é que nós temos no 24, estado de necessidade? Olha lá. Não pode, não pode alegar estado de necessidade quem tinha o dever legal de enfrentar o perigo. Então, tá no 24, parágrafo 1, fala do estado de necessidade. Por que, que eu estou falando de pegadinha? Porque eu já vi uma prova uma alternativa assim, ó. Não pode alegar legítima defesa quem tinha um dever legal de enfrentar o perigo. Pegadinha. Legítima defesa? Não. Estado de necessidade. Não pode alegar estado de necessidade quem tinha um dever legal de enfrentar o perigo. É isso que diz o 24 e quatro, parágrafo primeiro, tá bom? Estado de necessidade, não legítima defesa. Cuidado. Vamos seguir. Luiz, agente credenciado pelo Departamento Estadual de Trânsito, Detran, exige de Fábia taxa que sabia ser indevida para a liberação de seu veículo que fora guinchado em razão de acidente de trânsito. Diante dessa situação hipotética descrita, Luiz cometeu em tese o crime de, vamos lá. Olha só, o Luiz, o Luiz, ele é um agente credenciado ao Detran. Então o Luiz é o quê? O Luiz é um funcionário público. O funcionário público ele exigiu ele exigiu uma taxa que sabia ser indevida. Então olha só. O Luiz é funcionário público e trabalha lá no Detran. Então ele exigiu uma taxa que ele sabia que não existia. Ok? Pra quê? Para liberar o veículo da pessoa. Então ele é um funcionário público que exigiu uma taxa que ele sabia ser indevida. Que crime é esse, galera? Excesso de exação, advocacia administrativa, corrupção passiva, emprego irregular de verbas públicas, peculato mediante o erro de outro. Vamos lá? Olha aí. Olha aqui. Parágrafo primeiro. Parágrafo 1 do 316. Olha só. É excesso de exação, galera, preste muita atenção, porque esse crime pode ser praticado de duas formas diferentes. Olha lá. O funcionário público exige tributo ou contribuição social que sabe ou deveria saber indevido. Então, olha lá. Ele vai exigir um tributo ou uma contribuição social que ele sabe que não existe, ou deveria saber que não existe. Ok? Ou presta atenção. Ele também comete excesso de exação quando ele emprega na cobrança meio vexatório ou gravoso que a lei não autoriza. Reclusão de três a oito anos e multa. Detalhe: o crime de excesso de exação pode ser praticado de duas maneiras. A primeira: o funcionário público ele vai exigir um tributo ou uma contribuição social que ele sabe que não existe. Ele sabe que não existe, mesmo assim exige. Ou então, ele vai exigir um tributo ou uma contribuição que existe. Realmente o indivíduo está devendo. Mas aí o funcionário público, para cobrar, ele vai se valer de meio vexatório. Imagina, o João, dono de um mercadinho, ele está devendo lá tributos tributos. Aí o um funcionário público chega lá e prega uma faixa em frente ao seu estabelecimento. Joãozinho é um caloteiro, pague o que deve. Ele deve, deve, claro que deve. Mas o funcionário público ele não pode empregar um meio vexatório ou gravoso para cobrar. Se ele faz isso, mesmo que o indivíduo esteja devendo, ele vai praticar o crime de excesso de exação. Tudo bem? Então voltando, olha lá. O Luiz, funcionário público exigiu uma taxa que sabia não ser devida. Se ele exigiu uma taxa que ele sabia não ser devida, ele comete o excesso de exação. Ele comete o excesso de exação, tá bom? Cuidado. Duas formas de serem praticados excessos de exação. Tudo bem? Maravilha. Vambora. Fernando, jovem de 19 anos, aproveitando-se do fato que de que seu pai Ronaldo, de 48 anos, tirava um cochilo durante a tarde, subtraiu de sua carteira, sem que ele percebesse, a quantia de 200 em dinheiro para gastar no sábado da noite com seu amigo, com seus amigos de colégio. Durante diante da situação hipotética apresentada, galera, presta atenção. Fernando, ele aproveitantes que o pai, olha lá, pai, ele Subtraiu então o filho subtraiu do pai 200 reais. O filho subtraiu do pai 200 reais. A idade do pai 48 anos. E aí, você sabia que há algumas imunidades com relação aos crimes contra o patrimônio? Sabia ou não? Tem muita gente que não conhece essas imunidades. Deixa esse assunto passar batido, mas cai em prova. Então você vai ler o artigo 181, 182 e 183 do Código Penal para entender o que eu estou te falando. Vem comigo. No 181, nós temos a imunidade. Imunidade. Absoluta também chamada de escusas absolutórias. Então, no artigo 181 do CP, nós temos a chamada imunidade absoluta ou também pode ser chamada de excusas absolutórias. Presta atenção aqui, galera. Olha aqui, ó. É isento de pena. Não está falando que ele não comete crime. Aqui está falando que ele é isento de pena. Quem comete qualquer dos crimes neste capítulo tem prejuízo. Presta atenção. Do cônjuge na constância da sociedade conjugal. Então imagina, a esposa vai lá na carteira do marido e subtrai um dinheiro, o marido vai lá na bolsa da esposa e subtrai um dinheiro. Perceba? Eu tenho aqui uma conduta criminosa? Sim. Eu tenho aqui um crime, sim, mas estarão isento de pena. Ok? Não será aplicada nenhuma penalidade por essa conduta criminosa. Perceba? Eu tenho crime? Sim. Mas eles estão isentos de pena. Cuidado com esse detalhe. Marido contra a esposa, a esposa contra o marido. Tem mais: de ascendente ou descendente, seja o parentesco legítimo ou ilegítimo, seja civil ou natural. Aqui entra quem? O filho contra o pai. O neto contra o avô. Não, eu tenho crime. Mas ele vai estar isento de pena. Então, voltando lá no nosso caso, perceba, o filho subtraiu do pai. Vamos às alternativas? Olha lá. Diante dessa situação hipotética apresentada, o crime praticado por Fernando somente se procede mediante representação de Ronaldo. Não. Ele é isento de pena. Mesmo que ele representar, ele está isento de pena. B. Muito embora o fato seja típico, Fernando, na hipótese, é isento de pena. Perfeito. Eu tenho um fato típico aqui, galera. Sim. O fato dele ter subtraído o dinheiro se encaixa no artigo 155. Mas, por conta da imunidade, ele está o quê? Isento de pena. Por conta da imunidade, ele é isento de pena. Letra C. Fernando praticou o crime de furto de coisa comum haja vista a relação familiar entre ele e Ronaldo. Não há crime, galera. Quer dizer, há crime, e o crime é de furto, e não de furto de coisa comum. D. Fernando praticou o crime de furto com abuso de confiança. Não. Fernando praticou o crime de apropriação indevida. Não, o crime é de furto. Tá? O crime é de furto. Mas, como eu disse, o fato é típico é, mas ele está isento de pena. Cuidado com isso, galera. Leia esses artigos porque cai muito em prova, tá bom? Tá aí o 181 destacado para vocês. Faça o mesmo com o 182 e o 183. Vamos lá. No que se refere aos crimes contra a administração pública, de acordo com o Código Penal, configure-se. Se você não me viu falando isso, eu vou falar agora. Se você me viu falando isso e não fez, faça hoje. 312 até o 326. Esses são os crimes praticados por funcionários públicos contra a administração pública. Você vai pegar do 312 ao 326. Você vai colocar o nome do crime e a conduta criminosa. Nome do crime. Conduta criminosa. Você vai fazer isso hoje, do 312 ao 326. Fez isso? Fiz, professor. Prega no espelho do seu banheiro. Todo dia, quando você for escovar os seus dentes, leia. Nome e conduta criminosa. Nome e conduta criminosa. Te garanto. Se cair crimes do 312 ao 326, sua prova, você não tem como errar. Se você fizer isso, você não vai errar. Beleza? Olha como é que fica fácil se você tivesse feito isso. Olha lá. Corrupção ativa. Solicitar ou receber para si ou para outro, indireto ou indiretamente, ainda que fora da função antes de assumi-la, mas em razão dela, vantagem devido ao aceitar promessa de tal vantagem. Isso não é corrupção ativa, isso é corrupção passiva. Aí você vai pegar o seu caderno e vai anotar a sua tabela, vai montar a sua tabela e assim, vai Corrupção passiva, solicitar, receber, aceitar. Estes são os verbos do crime corrupção passiva. Solicitar, receber e aceitar. Ok? Presta atenção! Eu montei aqui um quadrinho para vocês: printa ou anote. Corrupção ativa. Corrupção ativa, verbo oferecer, prometer. Ativa. Crime de desacato. O que é desacatar? É humilhar o funcionário público. Isso é crime de desacato. Resistência. É resistir a uma ordem legal. Prevaricação. Prensa nisso aqui. Anota essa prevaricação. O funcionário público só pensa no seu umbigão. Que miséria é isso, professor? Anota, anota que você vai entender. O funcionário público só pensa no seu umbigão. Então, todas as vezes que colocar lá que o funcionário público não sei o que, não sei o que, não sei o que agiu por interesse ou sentimento pessoal é prevaricação. Se colocar lá uma situação de funcionário público que tiver interesse ou sentimento pessoal, isso é prevaricação. Porque na prevaricação o funcionário público só pensa no seu, um bigão. OK? Tirar o print, print aí. Vamos voltar lá na questão. Desacato, desobedecer a ordem legal de funcionário público. Desacato é humilhar. Então a B tá errado. C, resistência, desobedecer a ordem legal de funcionário público. Não. Resistência é resistir. Resistência é resistir e não desobedecer. Beleza? Olha a letra D. Prevaricação, retardar ou deixar de praticar indevidamente ato de ofício ou praticá-lo contra dispersa, contra de contra disposição expressa de lei. Olha agora? Para satisfazer interesse ou sentimento pessoal. O que, que é isso? O funcionário público só pensa no seu umbigão. Quando o funcionário público só pensa no seu umbigão, age ah, para satisfazer interesse ou sentimento pessoal. O que, que é isso? Prevaricação. Isso é prevaricação. Tá? Se liga no Todinho, tá, galera? Esse é o Todinho. Faça esse quadro hoje. Não deixe para depois. Olha lá. No crime de extorsão mediante sequestro, existem motivos que majoram a pena. Considera-se um desses motivos quando? Olha aí, galera. O que é que vai aumentar, ou melhor, quando é que o crime de extorsão mediante sequestro será qualificado? Olha só. 159, parágrafo 1. Olha lá. Se o sequestro, presta muita atenção aqui, se o sequestro dura mais de 24 horas, se o sequestrado é menor de 18, maior de 60, ou se o crime é cometido por quadrilha urbana. Perceba que o parágrafo primeiro ele traz várias qualificadoras. Se durar mais. De 24 horas, se o sequestrado for menor de 18 ou maior de 60, ou se for praticado por quadrilha ou bando. Olha aí, três qualificadoras que vão fazer com que a pena seja maior. Voltando lá, olha. Ó. Se o sequestrado for menor de 18 anos, então, nós já temos aqui a resposta, a letra A. B. Ocorrer de forma indireta sem violência física, não lá no parágrafo primeiro. Redundar na liberação da vítima antes de passada 20 horas. Se já passou, se for antes de 24 horas, não tem qualificador. a qualificadora é depois de 24 horas. OK? Se for planejado e cometido por uma só pessoa, não, se for quadrilha ou bando, sim. Tranquilo? Tô de bola. Vamos embora. Nos termos do Código Penal, se o agente comete o crime de lesão corporal impelido por motivo de relevante valor social ou moral, ou sob domínio de violenta emoção, logo em seguida a injusta provocação da vítima, o juiz pode reduzir. Aqui, você tem que prestar atenção no seguinte: Relevante valor social ou moral, ou sob o domínio domínio de violenta emoção. Quando você vê essa expressão, tem certeza que você vai se lembrar do homicídio privilegiado, não é? O homicídio ele será privilegiado, o indivíduo vai ter direito a uma redução de pena se o for praticado por motivo de relevante valor social ou moral. Ou sob o domínio de violenta emoção. Mas perceba, mas professor, aí nós não estamos falando do crime de homicídio, nós estamos falando do crime de lesão corporal. Pois é, aqui está o todinho. Há também, há também o crime de lesão corporal privilegiada. Existe. Está no artigo 129, parágrafo 4 do CP. Olha lá. Se o crime é cometido por motivo de relevante valor moral ou social, ou sob domínio de violenta emoção, logo em seguida a injusta provocação da vítima, o juiz pode reduzir a pena de um sexto a um terço. Cuidado com isso. Existe tá no artigo 129, parágrafo 4 do CP. Tá? Às vezes, você tem aí na sua cabeça que só pode ocorrer o homicídio privilegiado. Não, o privilégio ele é aplicado em outros crimes. Fica ligado nesse todinho. O privilégio ele é aplicado em outros crimes. Tudo bem? Por exemplo, na lesão corporal. E aí, a redução é são nos mesmos termos lá do homicídio privilegiado. Beleza? Qual seja, de um sexto a um terço. De um sexto a um terço. Beleza? Tranquilo? Sempre que você estiver diante de um artigo que tiver um aumento ou uma diminuição de pena, marque. Marque. Destaque. Para na hora da sua revisão você ter atenção a isso. Tá bom? Olha aí. Caracteriza feminicídio o crime cometido. Olha aí. Feminicídio, tá, galera? Contra a mulher, independentemente da motivação. Errado. Isso aqui é femicídio. Femicídio é diferente de feminicídio. O femicídio é um homicídio contra a mulher independentemente da motivação. B. Contra a mulher por razões de condição de sexo feminino. Perfeito. Aqui eu tenho o feminicídio. Então presta muita atenção nessa diferenciação para você não errar. Existe feminicídio. Sim. Existe femicídio? Sim. Pega o seu caderno e anota esse todinho: femicídio, homicídio contra a mulher independentemente da motivação. Femicídio, o homicídio contra a mulher independentemente da motivação. Beleza? Feminicídio, homicídio contra a mulher por razões do sexo feminino. Beleza? O feminicídio tem que ser em razão da condição de sexo feminino. Cuidado com essa diferenciação. Existem essas duas possibilidades. Tranquilo? Olha aí. Voltando aqui rapidamente. Feminicídio contra a mulher por razões de sexo feminino. Professor, o que são razões de sexo feminino? O próprio Código Penal nos fala. Quando envolver violência doméstica e familiar, ou quando for ou quando estiver relacionado ao menosprezo ou discriminação à condição de mulher. Tá bom? Então isso é condição de sexo feminino, quando envolver violência doméstica e familiar, ou menosprezo ou discriminação à condição de mulher. Beleza? Questão número 12. Para a gente fechar isso aqui, o homicídio é considerado qualificado se for praticado. Qualificado. Por motivo grave? Não. Não está no rol, no parágrafo segundo. Com emprego de arma de fogo, cuidado com essa pegadinha, pega o todinho. Para ser qualificado o homicídio, tem que ser com arma de fogo de uso restrito ou proibido. Se o homicídio é praticado com arma de fogo de uso restrito, ele é qualificado. Se o homicídio é praticado com arma de fogo de uso proibido, ele é qualificado. Beleza? Cuidado. Se vem aqui, se vem assim na sua prova, com emprego de arma de fogo, não é qualificado. Não é qualificado. Tem que falar arma de fogo de uso restrito, arma de fogo de uso proibido. Beleza? Letra C, para assegurar a execução, a ocultação, a impunidade ou a vantagem de outro crime. Perfeito. Isso aqui é qualificadora. Está lá no artigo 121, parágrafo 2º do Código Penal. Beleza? Show de bola? Meu povo maravilhoso, chegamos ao fim da nossa operação dose dupla. PP Ceará, PP Bahia. Espero sinceramente que, que eu tenha que eu possa ter contribuído aí com vocês, tá bom? E lógico que é evidente, se ficou qualquer dúvida, manda aqui para mim, que eu terei um prazer muito grande em responder a todos vocês. Beleza, meu povo maravilhoso? No mais... A gente se encontra aí numa próxima aula. Valeu, turma! Tchau! Torceiro, professor Jean Valneri, vamos aí para uma operação, preparação em dose dupla, né? Então você aí que está focado, você aí já está visualizando aí polícia penal da do Ceará e a polícia penal da Bahia, né? São dois aí que tá na agulha para sair. Então aqui você vai ver alguma coisa comigo aqui em direitos humanos. Vamos trabalhar hoje as regras mínimas de tratamento de presos, né? Que são chamadas de regras de Mandela, mas é o apelido, né? Regras de Mandela. E também vamos trabalhar a Declaração Universal de Direitos Humanos. Eu gosto muito de fazer esse alerta para os alunos quando. para responder questões de direitos humanos. São questões fáceis, relativamente fáceis. Né? E você tem que entender que a banca, ela só vai colocar ali alguma coisinha para tentar confundir você. Vai tirar uma palavra, tá? Bem, bem nessa, nessa vibe mesmo. Entendeu? Então. Toda vez, uma dica que você tem que levar para a prova é o seguinte: toda vez que na alternativa tiver diminuindo o direito, restringindo o direito, de alguma maneira, seja ela qual for, já acende a luzinha, já tá? acende e vê se aquilo ali, porque a chance de estar tá errado já é já é grande, tá certo? Então a gente vai trabalhar aqui e eu vou mostrando para você devagar, tá certo? Eu vou aqui, só, toma cuidado aqui. Beleza? Eu tenho certeza que direitos humanos você gabarita. Tá já? Então vamos seguir. Olha lá. Sobre as disposições da Declaração Universal de Direitos Humanos, analise os itens a seguir. Ninguém poderá ser culpado por qualquer ação ou omissão, por qualquer ação ou omissão. Que no momento não constituam o direito perante o direito nacional ou internacional. Também não será imposta a pena mais forte. Do que aquela em que, no momento da prática, era aplicável ao ato delituoso. Perfeito. Perceba que isso aqui parece bastante. Comp... É, na realidade, termina aqui sendo o princípio da legalidade, da, da estrita legalidade, e eu tenho também ali o princípio da anterioridade. Não sei se você percebeu aqui que ele tem esses dois princípios ali incutidos. Né? Olha só, ninguém será arbitrariamente exilado. Só isso. Só isso, exatamente. Ou seja, ninguém vai ser mandado para fora de um determinado país. Né? Lembre-se que o exílio é como se fosse uma punição. Você cometeu prática de algum ato e foi exilado, certo? A tortura é uma prática vedada em toda e qualquer autoridade, exceto em caso de guerra, quando, entretanto, deve ser respeitadas as proteções das minorias étnicas e de economicamente vulneráveis, veja, a tortura ela é vedada em qualquer de suas formas, em qualquer de suas formas não existe essa exceção, tá certo? Então é por isso que aqui está errado. Cuidado que existe uma teoria chamada teoria da bomba-relógio que ela é adotada nos Estados Unidos e diz que é possível torturar uma pessoa para descobrir para descobrir onde está a bomba seria isso a ideia dessa teoria da bomba-relógio seria isso o cara implantou uma bomba em determinado lugar foi descoberto quem foi esse cara ele foi torturado para dizer onde ele tinha deixado essa bomba né? então essa teoria já foi adotada lá nos Estados Unidos também foi adotada essa teoria lá na prisão de Guantánamo né ali logo após ali a parte do, do, do da guerra contra o Iraque né ali Guerra contra o Talibã, certo? Então, foi utilizado essa teoria. Mas, de uma maneira geral, é verdade. Então, só há um e há dois que estão corretas. Com base na Declaração Universal de Direitos Humanos, de 1948, analisa as assertivas abaixo. Toda e qualquer pessoa tem o direito à plena igualdade, a que sua causa seja equitativa e publicamente julgada por um tribunal independente. Imparcial. Olha a importância de um tribunal independente e imparcial. E decida dos seus direitos e obrigações ou das razões de qualquer acusação em matéria penal que contra ela seja deduzida, né? seja atribuída. Aqui, perfeito. É um mandamento da Dude. Todo ser humano acusado de um ato delituoso tem o direito de ser presumido inocente até que sua culpabilidade tenha sido provada, de acordo com a lei. Perfeito em julgamento público no qual lhe tenha sido assegurada todas as garantias necessárias à sua defesa. Certo? Então aqui também super de boa, super tranquilo. Ninguém será poderá ser culpado por qualquer ação ou omissão que no momento do fato não constitua delito perante o direito nacional ou internacional. Também não será imposta pena mais forte do que aquela que no momento da prática era aplicável ao ato delituoso. Aí, beleza. Aí agora vem ó salvo quando se tratar de crime contra os direitos humanos. Não existe essa exceção aqui. Ó. Não existe. Por isso que essa daqui tá errada e só a 1 e a 2 estão corretas. Bem tranquilo, né? Bem de boas questões. Olha lá. Acerca da Declaração Universal de Direitos Humanos, julgue os itens a seguir. A ninguém poderá ser imposta a pena mais forte do que aquela que, no momento de sua prática, era aplicável ao ato delituoso. Show de bola. Aqui, ó. Certíssimo. Aí você diz, professor, tô vendo se repete muito, sim. Exatamente. Olha, aqui eu trouxe questões de várias bancas, de concursos de áreas de, do antigo agente penitenciário. Foram questões, como são questões antes da alteração, então tem lá questões do famoso agente penitenciário, que agora é polícia penal. Mas são questões da área, só que são de várias bancas e perceba que. As bancas, elas terminam cobrando ali a mesma coisa. Todo ser humano vítima de perseguição, inclusive motivada por crime de direito comum, tem o direito de procurar e gozar asilo em outros países. errado. Errado. Eu tenho o direito de gozar asilo em outros países, mas se for em decorrência de perseguição política e não a perseguição legitimamente motivada por crime comum. Por exemplo, eu não posso sair daqui do Brasil, chegar lá na Argentina e dizer assim: A Argentina, me dê asilo. Porque lá no Brasil eu matei umas pessoas e eles estão me procurando lá. Eu não posso pedir asilo por esse motivo. Agora, se eu estou sendo perseguido politicamente aqui no, no meu país e eu for à Argentina e lá pedir asilo, esse asilo vai ser concedido. O poder público tem prioridade no direito da escolha do gênero de instrução que Será ministrado a seus filhos. Errado. É a família. É a família que vai escolher qual a forma de instrução que vai ser dada à sua família. Então, só um que está correto. 4. Em 1948, pela Declaração Universal de Direitos Humanos, foi reconhecida a dignidade inerente a todos os membros da família humana e seus direitos iguais e inalienáveis. Tendo que esses elementos fundamentais Esse fundament... da liberdade, da justiça e da paz no mundo. Com base na teoria geral dos direitos humanos e na Declaração Universal de Direitos Humanos, assinale a alternativa correta. Todo ser humano acusado de um ato delituoso... Aí você vai de novo... Pois é, são questões de banca de diferença, eu não tenho culpa, certo? Todo ser humano acusado de um ato delituoso tem o direito de ser presumido inocente, até que sua culpabilidade tenha sido demonstrada em um julgamento arbitral, errado... Errado, não é julgamento arbitral, Esse é julgamento criminal, né? Não é arbitral, porque arbitral vai ser, uma, vai ser uma escolha, né? De jeito nenhum. Aí todo ser humano, quando vítima de perseguição, não terá o direito de procurar e gozar asilo em outros países, quando se tratar de atos contrários aos objetivos e princípios das Nações Unidas. Olha só, exatamente. Essa daqui tá perfeita, tá perfeita. O direito à liberdade de pensamento e consciência e religião deve ser relativizado. Quando se tratar de mudança de religião ou de crença. Opa, de jeito nenhum. Não existe, não. O, o direito. Ah, você mudou, você vai ser relativizado. Não. Eu tenho a liberdade de mudar também de religião, de escolher outra religião, de professar minha religião. Certo? Aí. Todo ser humano tem o direito à instrução. Certo. Que não deve ter caráter de obrigatoriedade. Errado. Tem que ser obrigatório nos primeiros é, graus. Nos primeiros graus. Por isso que aqui no nosso país, o ensino fundamental é obrigatório. É, então, nos primeiros graus, é obrigatório. Todo ser humano tem o um direito a uma nacionalidade, certo? A qual irá acompanhar o um indivíduo até o dia de sua morte, uma vez que lhe é vedada a mudança de nacionalidade. Errado. Porque nós sabemos que nós podemos mudar de nacionalidade, sem problema nenhum. A sinal alternativa, que está expressamente de acordo com a Declaração Universal dos Direitos Humanos, da Organização das Nações Unidas. Todo ser humano acusado de um ato delituoso tem o direito de ser presumido inocente, até que sua culpabilidade tenha sido provada de acordo com a lei, não podendo ser encarcerado antes do trânsito em julgado de sentença condenatória. Tá errado, porque ele pode ser encarcerado. Por isso que existe a prisão temporária, por isso que existe a prisão preventiva, que são prisões antes do trânsito em julgado, e isso é totalmente possível, como você já sabe. Ninguém poderá ser culpado por qualquer ação ou missão que no momento não constituam um delito perante o direito nacional ou internacional. Também não será imposta pena mais benéfica aquela que no momento da prática era aplicável ao ato delituoso. Errado. Tem que ser imposta a pena mais benéfica, né? Então, por isso que essa daqui ficou errada. Todo ser humano tem o um direito à instrução. Certo. Que será gratuita, ok. Pelo menos nos graus elementares e fundamentais. A instrução elementar, ó, será obrigatória. A instrução técnico-profissional será acessível a todos, perfeito. Bem como a instrução superior, que será baseada no mérito. Exatamente como tem dizendo a Dudi. perfeito. Igualzinho. As outras, já sabemos que está errado, mas vamos procurar aqui o erro. No exercício de liberdade, todo ser humano estará sujeito apenas. As limitações dadas pelo Poder Executivo. Não. Pode ser também pelo Legislativo e pode ser também pelo Judiciário. Então, essa daqui ficou já errada. Todo ser humano que trabalha tem um direito a uma remuneração justa e satisfatória. Perfeito. Que lhe assegure uma existência compatível com a dignidade humana, bem como repouso e lazer, inclusive direito a férias remuneradas com um terço a mais do décimo terceiro salário. Olha só. Que interessante, né? E você vê que aqui está tudo certinho. Isso é uma maldade da banca, né? Tudo perfeito. Ó. Todo ser humano que trabalha tem o direito à remuneração justa e satisfatória, certo? E assegura a existência compatível com a dignidade humana, certo? Tem como repouso e lazer, certo? Inclusive direito às férias remuneradas com um terço a mais e décimo terceiro salário. Veja que é tudo lindo. Você percebeu que está tudo ok? Você para, para e pensa assim: você não tem direito a isso? Eu também tenho direito a isso? Aí vocês têm. Mas isso não é previsão na DUDE. Isso está tá, tá, do texto a mais, do décimo terceiro salário, isso está na nossa Constituição. Olha a maldade que a banca faz. Ela pega algo que está na nossa Constituição e inclui num tratado internacional para fazer você errar a questão. Eu acredito que muita gente pega nessa questão aqui marcaria essa letra E. Entendeu? Ficaria na dúvida entre a B e a E e terminava marcando a letra E. A Declaração Universal de Direitos Humanos prevê a possibilidade de suspensão de direitos em situações excepcionais. E não. Quem prevê isso é o pacto. Quem prevê isso é o pacto de São José da Costa Rica. Está vendo como a banca faz isso? A banca pega algo que é a previsão de outro tratado e coloca aqui em outro, na DUDE. Colocou aqui na DUDE. Prever a proteção contra a tortura, mas excepciona dessa proteção os crimes de guerra. Não, também está errado, não existe essa exceção. Estabelece que a vítima de perseguição, o direito de pedir refúgio, independente do motivo de perseguição. Não, se for de crime comum, não vai poder pedir o refúgio. Prever direitos sociais, certo, a DUDE prevê direitos de primeira e segunda geração deles incluindo, entre outros, o direito ao trabalho remuneração justa e a filiação a sindicatos. Perfeito, perfeito. É omissa em relação à apatridia. Não, aqui tem. Lá ele fala sobre... A dúvida, ele diz que todo mundo tem direito a uma nacionalidade. A apatridia seria ali a, a questão do cara que não tem nacionalidade. Seria o apátrida, né? Então, conhecida apátrida ou hematlus, né? Viu aí a vibe, como é? Olha essa sete. Assim dispõe a Declaração Universal de Direitos Humanos proclamada pela Resolução número 217A da Assembleia Geral das Nações Unidas de 10 de dezembro de 1948. Todo ser humano tem o um direito à vida, à liberdade, à propriedade, à proteção dos seus dados pessoais. Aí você diz assim, realmente, era para ter. Tudo bem, mas não está na dude é Principalmente essa parte aqui, ó, dados pessoais, está que está na nossa Constituição, o inclusive foi incluída né, recentemente. Por isso que essa está errada. Todo ser humano tem o um direito de participar livremente da vida econômica do seu país, empreendendo negócio e abrindo empresa. Aí você faz, porra, tem. Aí, tá, você está tá, entendendo o meu, meu ponto de vista? Você vai ver isso na, numa prova, você vai poxa, tem. Veja, tem. Na prática, tem, mas não é uma previsão que está na DUDE. Então vamos lá. Maldade da banca é mais fazer o quê? Eu sempre digo que a gente tem que se adaptar à banca e não a banca se adaptar à gente. A gente tem que deixar isso bem claro para o aluno que está aí se preparando para um concurso público. E bom que você está se preparando com antecedência, está se preparando sem edital, estar lançado. Não espere edital ser lançado para se preparar para concurso, não. Que você vai passar vergonha. Vai passar vergonha. Certo? E vai ser mais uma reprovação na sua conta. Tá certo? Todos são iguais perante a lei e têm direito, mediante específicas distinções, à proteção da lei dos atos normativos públicos e privados. Olha só o que a banca traz aqui, uma bololô. Aí, quer dizer que você tem direito a distinções. Olha, vê, que bagaceira, de jeito nenhum. Agora, ó, ninguém será submetido à tortura. Perfeito. Nem a tratamento, castigo cruel, desumano ou degradante. Lindo. Isso aqui está na Dude. está na Dude. Todo ser humano tem o direito de receber policiais, das polícias locais e regionais. Remédio efetivo para os atos que violam direitos fundamentais. É, será que seria da polícia, não né? do judiciário, não? Será que não é do poder público, não? Entendeu? Por isso que essa aqui ficou errada. Olha essa 8. Assinal a alternativa que se encontra, olha só, uma acessão contrária, olha, é aquilo que é contrário ao que está disposto na DUDE. É algo que está contrário à DUDE. Proclamada pela Resolução 217-E da Assembleia Geral das Nações Unidas de 1948. Ninguém pode ser arbitrariamente preso, detido ou exilado. Perfeito. Lembre-se que ele está pedindo algo contrário, viu? Contrário. Todo indivíduo tem o direito à liberdade de opinião e expressão, certo? O que implica o direito de não ser quietado pelas suas opiniões e o de procurar, receber e difundir, sem consideração de fronteiras, informações e ideias por qualquer meio de expressão. Perfeito também. Está lá na dúvida isso aqui. Toda pessoa tem o direito de repouso e aos lazeres, especialmente a uma limitação razoável de duração de trabalho. E férias periódicas pagas, tá vendo? Ele não fala décimo, um texto de férias, tá vendo aqui? Então, certo também. Letra D. Toda pessoa tem o direito à liberdade de pensamento e de consciência e de religião. Certo. Este direito, contudo, não implica a liberdade de mudar de religião. Olha só, quer dizer, você não tem direito de mudar de religião de jeito nenhum. Por isso que essa daqui está contrária à DUDE. E toda pessoa, como membro da sociedade, tem o direito de segurança social. E pode ser legitimamente exigir satisfação dos direitos econômicos, sociais e culturais indispensáveis, graças ao esforço nacional e à cooperação internacional de harmonia com a organização dos recursos para cada país. Essa daqui também está correta. Nos termos da Declaração Universal de Direitos Humanos, é correto afirmar que determina que todo ser humano tem o direito à liberdade de reunião, associação pacífica. Perfeito, já matou logo a primeira aqui. Determina que todo ser humano tem exatamente essa liberdade. Vamos ver os erros das outras? Não possui qualquer previsão no que concerne a liberdade de reunião. Tem sim. A Doude fala sobre o direito de liberdade de reunião. Determina que todos podem se reunir basicamente sem armas, em locais abertos ao público, independente de autorização. Aí você olha assim, faz rapaz. Mas não é isso. Mas cuidado que isso aqui está lá na Constituição Federal, entendeu? Essa, essa frase é na Constituição Federal. Determina que todos podem se reunir com ou sem armas. Então já tornou aqui errado, totalmente errado, né? Determina que todos podem reunir em locais abertos ao público, independente de autorização, tá vendo? Isso aqui também está lá na Constituição Federal, por isso que ela colocou. Sempre vai ser nessa vibe, certo? Sempre vai ter essa vibe de, de repente, ali jogar algo que não tem a previsão na Dude, mas está lá na Constituição Federal, está previsto em outro tá tratado internacional, fechou? Vamos lá. Décima questão, a última questão da DUD, certo? Sobre a Declaração Universal de Direitos Humanos. De 1948, é correto afirmar, é certo. Eu não sei, é exceção, né? No âmbito do direito interno brasileiro, a declaração de 1948 serviu de paradigma para a Constituição de 1988. Certíssimo. A Dude, ela é por, por isso que muita coisa que tem na Dude é bem parecido com aquilo que está na nossa Constituição. Porque a nossa Constituição foi escrita com base na Dude e também escrita com base no. Pacto de São José da Costa Rica, por isso que são bem parecidos. Aí o que demonstra que o direito constitucional brasileiro atua, atual está em perfeita consonância com o Sistema Internacional de Proteção de Direitos Humanos. A proposta da declaração, é, como proclama o seu preâmbulo, é promover o reconhecimento universal dos direitos humanos e das liberdades fundamentais e faz menção à Carta da ONU. Exatamente. A DUDE faz uma breve menção à Carta da ONU. Perfeito, aqui. lembre que ele quer a exceção. Sua importância histórica reside no fato de consagrar a ótica contratualista liberal. Olha só que viagem. Pela qual os direitos humanos se reduziam aos direitos... Se, é, se reduziam, ou se reduzem, era a redação da banca não foi das melhores, mas vai ver que está errada, está travou. Né? Então, uma das coisas que eu percebo assim, quando eu estou fazendo um... Respondendo questões de concurso, de uma maneira geral, uma dica, de repente pode servir para você. Quando você está fazendo uma leitura e ela dá lei, da questão, e ela fica uma leitura um pouco amarrada, travada, já acendo uma luzinha aí que pode ter alguma coisa errada. Você viu aqui, direitos humanos se reduziam né, aos direitos de liberdade e tal. Então, veja aqui, reduziu o direito, diminuiu o direito, já sabe que vai estar tá errado. Então, letra C, errada essa. Tem servido de paradigma e de referencial ético para conclusão de inúmeros tratados internacionais. Sempre foi assim. De direitos humanos, tanto no sistema global como nos contextos regionais. Vamos agora trabalhar um pouquinho as regras mínimas de, é, dos presos, né? de tratamento de presos. João está preso provisoriamente em presídio estadual. E em cela coletiva com mais dois presos. Ó, então ele está com mais dois presos. Na ala de presos condenados, olha só, ele está na ala de presos condenados e alimentando-se obrigatoriamente com a refeição fornecida pelo estabelecimento prisional a todos os demais presos. A luz da regra mínima de tratamento dos presos, resolução 14, 194 do Conselho Nacional de Política Criminal Penitenciária, que também tem essa resolução, né? Aí, João tem necessariamente direito a uma cela individual, certo? Certo, ele tem direito a essa cela individual, né? Opa, perdão, ele não tem, veja que não tem essa cela individual, né? Necessariamente não, o erro da questão aqui é necessariamente, deixa eu só corrigir aqui para não ficar um bololô, deixa eu tirar esse símbolo aqui, veja, necessariamente não, aí, João tem direito, tem necessariamente direito à separação dos presos condenados, exatamente, porque ele é provisório, ó. Ele está preso provisionalmente. E preso provisório tem que ficar separado dos presos condenados. Por isso que essa daqui está certa. João tem direito, né, é, tem necessariamente direito à opção por alimentar-se as suas despesas. Veja, também ele pode. Se ele não quiser comer a comida do presídio, ele, a família pode levar a comida e ele pode comer. Certo? Então, aqui, ó. A2 e A3. Lembrando disso, ó, A cela era para ser, no máximo, com uma pessoa, né? Então, aí, mas necessariamente não. Olha lá. De acordo com as regras de Mandela, o sistema de registro de preso deve conter, ou seja, o registro do preso. Quando eu vou pegar, o cara entra no sistema prisional. O que é que eu tenho que pegar? Quais são as informações que eu tenho que pegar? Vamos lá. Os nomes dos seus familiares, certo. E quando aplicável dos seus filhos, incluindo a idade, o local de residência, o estado de sua custódia e tutela. Perfeito. Vamos lá, inventário dos bens pessoais. Não, não preciso disso. Contato de emergência e informações acerca do parente mais próximo, além do contato da vítima. Olha só, além do contato da vítima para que seja informada. Então ele vai ter que dar o contato da vítima, né? o, o correto seria isso. Na Lei Maria da Penha prevê, toda vez que o agressor ele é solto, a vítima tem que ser informada que ele foi solto. Estados Unidos é, também é assim, né? Só que não é uma coisa que funciona. E aqui no Brasil era que não ia funcionar mesmo. É, tem que perguntar ele se ele faz parte de organização criminosa, projeções futuras de criminalidade, se ele quer continuar delinquindo. <laughs> Veja, agora tem esse um detalhe: quando o cara entra no sistema, se pergunta se ele faz parte de alguma organização criminosa. Não coloca na ficha dele, entendeu? Mas pergunta para colocar ele junto com a facção dele. Para ele não, não colocar ele numa facção rival. E no final, da bagaceira, certo? Aí tem que colocar as suas sanções disciplinares recebidas. Olha só, de jeito nenhum, né? Restrições alimentícias. Aí ah, eu tenho, eu sou eu sou alérgico a glúten, né? É, tem que colocar? Não, não precisa não, certo? Vamos lá. De acordo com as regras de Mandela, as inspeções em presídio devem ser. Como devem ser as inspeções em presídio? Vamos lá. Tem que gerar relatórios sobre a atividade que deve ser restrito às autoridades. Não. Né? Pois a publicidade deles resulta na violação da intimidade dos presos e o sensacionalismo. Não, não pode ser só restrito às autoridades, não. Devem ser realizadas apenas por órgãos independentes. Olha só, já que a própria administração prisional tende a camuflar a realidade. Tá vendo que tem uns absurdos que dá para cara ir matando? Né? Então, errado, errado. Ser previamente comunicada à direção prisional, para que se garanta a segurança dos inspetores. Então, aqui, isso até que seria interessante, mas não tem essa previsão né, sobre a inspeção. Né? Porque lembre-se que essas inspeções têm que ser como se fosse um tipo de uma surpresa. Como se fosse um tipo de uma surpresa para, de repente, encontrar drogas, armas, essas coisas. Prezar pela serialidade para que as dinâmicas da vida profissional não sejam alteradas. Veja, prisional não seja alterado. Muito louco isso, né? Aí Ser realizadas por inspetores qualificados e experientes, perfeito. E deve contar com profissionais de saúde, certo? Exatamente. Só as inspeções de presídio, né? É, para ver se os presos estão bem e tudo mais. Tem essas inspeções. Tem a revista, né? Que tem que ser por inopinada, e tem as inspeções. A respeito das regras de pessoal de estabelecimento prisional descritas nas regras mínimas das Nações Unidas para tratamento de reclusos, regras de Nelson Mandela, está incorreta. A alternativa, certo? A administração prisional deve selecionar cuidadosamente o pessoal de todas as categorias, dando que a sua integridade, humanidade e aptidões pessoais e capacidades profissionais que dependem da boa gestão dos estabelecimentos prisionais. Certo, aqui. Lembre-se que ele quer a incorreta. A administração prisional deve esforçar-se permanentemente para por suscitar e manter no espírito de pessoal e de opinião pública pública, a convicção de que esta missão representa um serviço social de grande importância. Para efeito, devem ser utilizados todos os meios adequados para esclarecer o público. Certo também. Após a entrada, a entrada em funções de longo, e, e ao longo da sua carreira, o pessoal deve conservar e melhorar os seus conhecimentos e competências profissionais, seguindo cursos e aperfeiçoamento organizados periodicamente. Perfeito. Nos estabelecimentos profissionais, sempre deve incluir o pessoal de um número suficiente de especialistas, tal como psiquiatras, psicólogos, assistentes sociais, professores e instrutores técnicos. Veja, essa, essa alternativa é uma maldade da banca, mas ela está errada, porque faltou aqui, ó, sempre que possível. Maldade, o cara, obrigar o aluno a lembrar de uma palavra. Eu, eu acho, eu acho, sai muita maldade da banca, né? É sempre que possível tem que ter esses especialistas. Segundo as regras de Mandela, diante do princípio da igualdade, medidas para promover, proteger e promover os direitos dos presos, portadores de necessidades especiais, serão consideradas discriminatórias. É o contrário, né? Se eu criar mecanismos para proteger pessoas portadoras de deficiência, né? Que na realidade é pessoa com deficiência, é... eu não estaria... Eu estaria garantindo, né? Então, por isso que essa aqui está errada. Os objetivos de uma sentença de encarceramento de medida similar restritiva de liberdade são prioritariamente a retribuição do mal praticado. Não, também não é só isso. Por isso que ele colocou aqui, né? prioritariamente não, é afastar a prioridade é afastar o criminoso da sociedade. Essa é a prioridade. Deve existir um sistema padronizado de gerenciamento de registro de presos em todos os locais de encarceramento. Tais registros, inclusive, os de entrada do sistema prisional serão públicos e acessível a todos os interessados, bem como a população em geral. Não, são sigilosas as informações do preso. Né? então São sigilosos. Para evitar a discriminação, a, a dupla imputação, é né? só as autoridades que vão ter acesso. O provimento de serviços médicos para os presos é uma responsabilidade da família? Não, é responsabilidade do Estado. Por isso que essa aqui também está errada. Então, vai sobrar aqui a letra E. As celas ou quartos destinados ao descanso noturno não deve ser ocupado por mais de um preso, tá vendo aqui? Se, por razões especiais, tais como superlotação temporária, for necessário que a Administração prisional Central faça uma exceção à regra, não é recomendável que dois presos sejam alojados, alojados em uma mesma cela ou quarto. Ou seja, perfeito. Aqui a letra é perfeita. Letra é corretíssima. A regra, um preso. Por medida de superlotação, dois presos. Morreu aí. Questão 16. O texto atual das regras mínimas das Nações Unidas para o tratamento de presos, reconhecidas é como regras de Mandela, estabelece de forma expressa que vamos lá. As células quartas destinadas a destinada ao descanso noturno não deve ser ocupada por mais de três presos. Não, é errado. Deve ser proibidas sanções disciplinares que impliquem confinamento solitário indefinido. Olha só, perfeito. Perfeito. Não pode ter. Confinamento solitário indefinido. Tem que ser com um prazo certo. Todo preço tem o direito à redução de sua pena quando apresentar bom comportamento. Isso aqui não tem na previsão da regra de Mandela. Até que poderia. Isso aqui está na LEP. Isso tem previsão na lep, né? Revistas íntimas e visitantes devem se restringir às crianças. Não. Não pode ser feitas em crianças, é o contrário. isso que ficou errado. Não deve ser permitida rotinas disciplinares diferenciadas de separação entre os presos. Claro que tem que ter separação entre os presos. A sinal alternativa incorreta. O objetivo primário das regras mínimas de Mandela né, é estabelecer princípios que devem nortear minimamente uma organização penitenciária. Perfeito. As regras mínimas podem ser aplicadas independentemente da cultura, religião, etnia, sem prejuízo ao indivíduo recluso. Não. Quando eu tenho que aplicar as regras mínimas, eu tenho que respeitar exatamente a cultura, religião, etnia. Né? Eu tenho que fazer esse respeito. Por isso que essa daqui é a incorreta. Os conceitos que balizam a aplicação de regras inspiram em elementos essenciais que se mostram mais adequados ao sistema penitenciário moderno. Perfeito. As regras mínimas não estão destinadas a determinar a organização dos estabelecimentos para delinquentes juvenis ou instituições de reeducação. Aqui, exatamente, ela não é. Aqui, porque eles são regulamento próprio. Em 22 de maio de 2015, as Nações Unidas oficializaram a atualização é, do novo. Quadro de normas de incorporação nova à doutrina de direitos humanos, regras mínimas. Também a partir dessa data são reconhecidas as regras de Mandela ou Mandela's Rules. Perfeito, foi em 2015 mesmo. A nossa última questão são regras de Mandela, exceto. Deverá existir um sistema padronizado de gerenciamento de resistência de presos em todos os locais de encarceramento. Veja, tudo perfeito. O indivíduo preso por dívidas e outros presos civis deve ser mantido separado dos indivíduos presos por infrações criminais, exatamente. Pena que no Brasil não é desse jeito. É tudo junto. O regime prisional deve acentuar. Olha só: deve acentuar as diferenças entre a vida do cárcere entre a vida no cárcere e aquela liberdade visando reduzir a responsabilidade dos presos. Ou respeito à sua dignidade com os seres humanos. As administrações prisionais devem fazer. Tá aqui, ó. Aqui, é erradíssima, né? Deve diminuir não acentuar. É, deve diminuir. A ideia aqui é dizer assim: que a vida no cárcere né, tem que ser mais próxima possível da vida do indivíduo. Ver, né? Não é? Então, aqui, as, ad, a, as administrações prisionais devem fazer todos os ajustes possíveis para garantir que os presos, portadores de deficiências físicas e mentais e outras incapacidades tenham acesso completo e efetivo à vida profissional em base de igualdade. Aqui. Perfeito também. e boa. Show! Então, batemos aí umas questões de direitos humanos. Eu espero que sua preparação intensifique mais. Não fique aguardando a edital ser lançado, tá certo? Não fique de forma alguma aguardando. Então, agora você vai ficar com o mestre, professor Éder Domingos, beleza? Então, valeu, valeu, brigadão aí. Até a próxima. Contenem e respeito a todos vocês e tamo junto. Valeu. Salve, salve, boa noite a todos. Eu sou o professor de Domingos e vamos dar continuidade ao nosso caveirão Operação Dose Dupla. Hoje sensacional, preparação para a Polícia Penal do Estado do Ceará e também para a Polícia Penal do Estado da Bahia. Fica comigo, vamos agora detonar tudo em lei de execução. Penal, hoje o bicho vai pegar, meu jovem. Então vamos que vamos. Material já está na sua tela pra gente detonar tudo. Bora pra cima. Show, show de bola. Hoje é Caveirão dose dupla. Hoje é PPCE e PPBA. Eu sou o Éder Domingos e aqui está o meu arroba bem tranquilinho aí, lá do Instagram. Segue a gente no Instagram. Lá a gente também tem disponibilização de diversos conteúdos pertinentes aí para a sua caminhada. Nós estamos junto, meu jovem. É até depois do fim. Então vamos que vamos. Primeira questão já tá na tela e mencionou o seguinte, ó, confere a primeira questão. Tá dizendo que. Trata-se da falta grave. Sobre a falta grave, no processo de execução criminal, é correto afirmar que, vamos nós, o que que nos menciona a alternativa A? a alternativa A diz que a falta grave é labranjo desse cumprimento em regime aberto das condições impostas. Ô professor, eu acho que não, não vai dar muito bacana não. Meu jovem, já o primeiro ponto olho no olho com você. É eu aqui e você aí, olho no olho. Nós, de alguma forma, quando eu digo nós, em regra, os alunos querem condicionar o, o reconhecimento de falta grave quando do cumprimento de pena privativa de liberdade em regime fechado ou semiaberto. Meu jovem desvincula isso do teu elemento subjetivo chamado intelecto. Coloca nesta cabecinha que a falta grave também vai ser reconhecida para o preso que está no cumprimento de pena ativo de liberdade em regime aberto e também, inclusive, para os, os condenados a pena restritiva de direito. Olha lá, é, é isso mesmo, cara, perfeitamente, meu jovem. Então já vincula isso, já coloca, preso em regime aberto, ele poderá sim estar é, é, cometendo... A falta grave e essa falta vai ser cometida em quais circunstâncias? Vamos aqui para nossa questão para a gente já ficar bem bacaninho. Observa, observa a falta grave, abrange o descumprimento em regime aberto das condições quando houver o descumprimento das condições impostas perfeitamente. Quando o condenado a regime aberto ele descumprir as condições impostas para obviamente a observância da, da, dessa conduta no, na, no cumprimento do regime ele estará, Cometendo falta grave, beleza? Mais um ponto que eu quero chamar a atenção para você. Eu acabei de mencionar que o condenado a pena restritiva de direito ele também comete falta grave. Não comentei contigo? Falei, acabei de dizer. O do regime semi-aberto é quando ele descumprir? Condições impostas descumprir. Condições impostas já o PRD ou professor. O que é PRD? Meu jovem fica ligado. PRD é o cara que foi condenado à pena restritiva de direito. Tá vendo o Rzinho bem aqui? Esse R não é mencionando e fazendo ó, referência a restritivas? Isso mesmo. Então, quando o cara que foi. O cara que foi condenado à PRD, quando ele descumprir, aí descumprir, aí tu vai ter que incluir uma palavrazinha-chave nessa situação, injustificadamente. Quando ele descumprir injustificadamente as restrições impostas, ele também vai estar... Com, ele vai estar também cometendo falta grave. Então, beleza? Então, todo mundo está sujeito ao cometimento de falta grave. Não é tão somente quem está lá dentro da unidade prisional cumprindo a pena no regime fechado ou semiaberto. O cada que está no aberto, o cada que está no PRD, eles também estão sujeitos ao cometimento de falta grave. Perfeito, show de bola. Já batemos a primeira questão. Acabei de dizer para você qual é o nosso gabarito, gabarito alternativa A. Show de bola. Ah, e nós vamos aqui, ô professor, por que, é que não pode ser a alternativa B? Eu gostaria de ter marcado a B, meu jovem. Não. Olha aqui, a falta grave não abrange o condenado a PRD. Acabei de te dizer, jovem, então abrange sim. A se menciona que o, a decisão judicial que reconhece falta grave faz que seja obrigatório o exame criminológico. Que é isso? Aqui não já a outra situação a decisão judicial reconhece falta grave implica na perda de no mínimo negativo é até um terço vai notando aí e aí já está dizendo também a alternativa é que a decisão judicial que reconhece falta grave interrompe a contagem do período para fins de computação indulto negativo vai sim interromper e prejudicar a situação da progressão do regime isso aqui vai, vai, vai prejudicar, tranquilo. Vai interromper esse prazo de contabilidade para a progressão do regime. Lembra lá, meu jovem, que hoje a progressão do regime ela é feita com base em valores em termos percentu, percentuais. Não é verdade? Show de bola. Vamos nós. Segunda questão já está na tela e está para ti e está para mim. Vamos lá sobre a disciplina na execução penal. Sobre a disciplina na execução penal, tópico muito importante e relevante aí para o seu estudo. A sanção de isolamento é ato exclusivo do juiz, em decisão fundamentada após oitiva das partes, certo ou errado? Ah, meu jovem, claro que não isolamento muito cuidado não é ato exclusivo do juiz o isolamento ele é ato do diretor da unidade só que eu quero que você tome muito cuidado nessa situação sabe porque é olho no olho é eu e você eu olho para ti tu olha para mim e eu vou te dizer escuta bem eu tenho quando eu vou observar o estudo da Lep e você deve fazer isso nós temos dois tipos de isolamento como assim professor não identifiquei isso Perceba, meu jovem, nós temos uma sanção disciplinar que é o isolamento na própria cela. Isso é uma das sanções disciplinares que estão dispostas lá, onde eu também posso observar a restrição, suspensão dos direitos, o isolamento na própria cela, a, a inclusão no regime disciplinar diferenciado. Percebeu? Lembrou? Então eu tenho lá: isolamento na própria cela. Isso é uma sanção aplicada a quem, obviamente, vier a cometer. Falta grave. Mas nós temos também outro isolamento mencionado no estudo da LEP. Qual seria esse outro isolamento? O isolamento preventivo. Preventivo? Sim, meu jovem. Ó, oh, muito cuidado. O isolamento preventivo ele vai ser observado durante a. a, a a instauração de um procedimento disciplinar. Supõe-se que o indivíduo cometeu uma falta grave, mas essa falta acarretou a instauração de um procedimento disciplinar, mas aí por conta da situação que ficou muito caótica pela prática a conduta lá do indivíduo, observou-se a necessidade de fazer o que um isolamento preventivo dele. Então isolou-se aquele detento preventivamente por até 10 dias. Esse é um ato de responsabilidade. No texto da lei, vai ter lá disposto a autoridade administrativa, mas entenda também como podendo ser o diretor da unidade prisional. Então, ele vai colocar esse preso lá em é, isolamento preventivo por até 10 dias, cessou, acabou findou o fim do prazo dos 10 dias, aí entra o juiz na jogada. O juiz ele vai estabelecer o entendimento e o despacho se haverá a inclusão desse cara no RDD. Beleza, mas o porquê dessa inclusão no RDD? Obviamente para a manutenção da ordem e disciplina dentro da unidade e para, obviamente também, considerando a apuração dos fatos que estão sendo observados no procedimento disciplinar. Deu para conectar. Então, ó, eu tenho uma sanção disciplinar, que é o isolamento em própria cela, show de bola, que é de até 30 dias, e que isso é ato motivado do diretor do presídio. Belezinha. E esse ato deve ser comunicado ao juiz. O professor, o senhor está falando, eu estou. Be... Beleza, estou aqui conectando. Mas também, tu vai notando, meu jovem. Coloca isso aí nas tuas anotações. Isso aqui é fundamental para sua evolução. Beleza? Isolamento em própria cela, diretor da unidade. Até 30 dias é uma sanção disciplinar e deve ser comunicada ao juiz. Isolamento preventivo é uma situação observada durante o procedimento administrativo, o procedimento disciplinar que foi instaurado, e essa é uma, uma medida tomada preventivamente para manter a disciplina dentro da unidade. E esse é de até 10 dias. Conectou comigo, professor, e ao termo dos 10 dias, acabei de te dizer. Ao término dos 10 dias, o juiz entra na cena, o juiz entra no jogo, e aí ele vai despachar se esse detento ele vai ser incluído no RDD ou não. Lembrando que, se ele for incluído no RDD, <coughs> os 10 dias cumpridos no isolamento preventivo já computarão para o tempo que ele deverá cumprir de RDD. Perfeitamente conectou, vira a chave, vamos nós para a nossa questão. Perfeito, show de bola, professor. Você acabou de falar aí, ó. Já matou aqui que não é ato exclusivo do juiz. É, não é. Claro que não. Show de bola. A B diz que na execução das penas restritivas de direito é ausente o poder de disciplina. Olha, aqui, ausente. Questão anterior, eu falei para você. Que o, o indivíduo condenado a pena restritiva de direito, ele está sujeito ao cometimento de falta grave, desde que ele desde que ele descumpra injustificadamente as restrições impostas. Belezinha? Então a B também está errada, porque está dizendo que afasta. É ausente esse poder de disciplina. Tranquilo? Vamos nós dizer. Vamos nós. Concurseiro padrão que nós somos, alternativa C, ou descumprimento das condições impostas no regime aberto, constitui falta grave. Olha aqui que sensacional. Desde que? Desde que injustificadas perfeitamente, meu jovem, belezinha? Vamos nós, alternativa de gabarito C. Tranquilo? Já marca aí o gabarito é C. A D tá errado porque tá dizendo que é vedado o emprego de cela escura, até aqui tudo bem. E diz também que é vedado cela coletiva, no negativo. O que vai ser vedado, fica muito atento, toma muito cuidado. O que vai ser vedado são as sanções coletivas. Sanções coletivas. Então já coloca aí no teu material. Opa! Retorna reboot. Ó, são ó, sanções coletivas, beleza? Não é cela coletiva. E aí é também, né? Dizendo que a concessão de elogio compensa a aplicação de eventual sanção. Olha aí, se o cara foi elogiado, então ele pode cometer eventuais. É, é, pode cometer condutas gravosas e ele ser beneficiado por conta dos elogios claro que não gabarito C vamos nós comenta aí deixa teu comentário deixa o teu like o professor surgiu uma dúvida não entendi muito bem beleza meu jovem a gente está aqui para dinamizar para poder trazer você o jogo a gente não pode te deixar solto a deriva no meio do mundo. Então a gente tá contigo para te orientar de forma bem objetiva. Afinal, nós somos objetivos. Tranquilo? Deixa teu comentário, deixa o teu like, isso é importante para a nossa participação. Isso fortalece a nossa participação nos eventos. E aí, a gente vai estar tá cada vez mais juntinhos de vocês trocando essa ideia sobre a lei de execução penal. Belezinha? Show! No... Ah, só um detalhe, notou a diferença entre isolamento preventivo e isolamento na própria cela? Meu jovem, nota Eu só digo isso, tome nota, meu jovem Vamos nós aqui para a nossa próxima questão, belezinha, belezal Terceira questão já está na tela Deixa eu botar ela aqui na tela, a questão, não sou eu, né, jovem? Né? Não soubemos vamos nós agora sim, a questão está na tela ao vivaço, sabadão, tamo junto, é à noite, mas nós temos que nos manter firmes na caminhada. Beleza? Show, vamos aqui. Terceira questão diz que: se o condenado, se um preso condenado a PPL, pena privativa de liberdade, já reduz isso nos teus estudos, meu jovem. Pena privativa de liberdade, você já entende isso como sendo PPL? Showzinho. Paulo, ele foi surpreendido logo após obter aparelho telefônico celular, logo após obter que ele permita de dentro da prisão, de dentro da prisão, né, comunicar-se com a sua família, é, comunicar-se com a sua família. Tal conduta. Agora eu vou buscar qual é dentro da situação observada na Lep do contexto da execução penal. O que é que pode estar sendo aplicada à conduta deste preso condenado? Perfeitamente, show de bola. Primeiro ponto que eu quero que você observe comigo. Primeiro ponto que eu quero que você observe comigo. Tranquilamente, e é olho no olho. Eu gosto de ser olho no olho. É eu contigo, tu comigo e a gente vai evoluindo, belezinha? Olha aqui. No que diz respeito ao celular dentro da unidade prisional, muito cuidado, sabe por quê? Porque a gente vai ter que observar três verbos. Lembra lá no estudo do direito, onde nós temos os núcleos do tipo penal? Perfeitinho. Aqui serão os núcleos do tipo administrativo, perfeito? Então eu observo três verbos: que é possuir, que é fornecer e que é do oh, caramba, terceiro. Possuir, fornecer e utilizar. Belezinha. Agora uma, uma situação mais importante. Utilizar esse aparelho, fornecer, possuir. E aí? De, é, é, sendo observada nessa situação a possibilidade de comunicação tanto interna como também externa. Então. Não condicionem, não condicionem a situação de o cara possuir celular dentro da unidade prisional tão somente para a comunicação externa. Se ele estiver utilizando para a comunicação interna dentro da unidade prisional, também irá configurar falta grave, belezinha? Vamos nós <coughs> a nossa questão, beleza? Show! Alternativa A diz que configura falta disciplinar grave perfeitamente e poderá, não vai bulgar aqui minha canetinha, minha misericórdia, e poderá ser punido com repressão, certo ou errado? Muito cuidado, meu jovem, olha aqui, eu vou escrever essa para ti e você vai colocar. As faltas graves, elas poderão ser punidas, poderão ser punidas com três tipos de sanções. Quais são as sanções? Olha aqui: uma, duas e três, beleza, suspensão. Barra susp entenda como sendo suspensão. Estou fazendo a leitura contigo justamente para te ajudar. Suspensão ou restrição de direitos, isolamento na própria cela, olha, fica ligado, isolamento na cela, na própria cela e o terceiro, ah, o terceiro é o RDD, regime disciplinar diferenciado, beleza? O que é que eu quero que você observe? Que o primeiro e o segundo são atos do, são estabelecidos por ato do diretor da unidade, o primeiro e o segundo e ambos não podem exceder 30 dias. Já o RDD, ele só vai ser incluído no RDD se for, obviamente, por prévia autorização do juiz competente. Beleza? Show? Então vamos nós agora ver as nossas próximas alternativas. Vem comigo. Alternativa B menciona que... Menciona que... Deixa eu marcar. Então, canetinha show. Será classificado como falta média? Negativa, acabei de dizer. Falta grave. Falta. Grave. Possuir, utilizar, fornecer celular dentro do presídio que permita uma comunicação interna ou externa é falta grave. Beleza? Show. A C menciona que não, constituir, não constituirá uma falta consumada. Olha aí. Porque olha que a questão como é bacana. Porque está dizendo: ó, desde que se comprove que o preso não realizou ligações, acabei de dizer para ti que eu não preciso efetivamente da utilização do aparelho telefônico celular. Se eu estiver possuindo, estiver sob minha posse, se eu fornecer o celular, eu já estou cometendo falta grave. Perceba que são três verbos. Possuir, utilizar, fornecer. Qualquer um deles sendo observados, a falta é, está consumada, está configurada. Belezinha? Show! Alternativa D de também menciona aqui caracterizar a falta que poderá. Olha aqui o termo. Questão sensacional. Uma questão muito boa e fica comigo. Já comenta aí o que é que você. Pode... O que você está achando das questões, né? Como é que está aí, mais ou menos, o nível, está bacana. Mas olha aqui, falta que poderá, beleza, poderá ser punida com suspensão ou restrição de direitos. Olha aqui, eu coloquei para você aqui, suspensão e restrição. Coloquei isolamento em própria cela, coloquei RDD. Show de bola. Aí diz que se for suspensão ou restrição dos direitos... Essa, essa punição será motivada pelo diretor do estabelecimento. Certo ou errado? Perfeitamente correta. Perfeitamente correta. Ô, professor, cara, mas aí tem um termo poderá, ou seja, uma possibilidade. Meu jovem, é por isso que eu enumerei, elanquei para você né? as três possibilidades de observância quando do cometimento de falta grave. A primeira, olho no olho, eu e você. Eu olho para ti, tu olha para mim. A primeira, suspensão e restrição dos direitos. A segunda, isolamento na própria cela. A terceira, RDD. Então eu tenho essas três possibilidades quando da observância do cometimento de falta grave. Então sim, suspensão e restrição é uma possibilidade. Poderá Pois eu tenho outras duas situações que também abrangem a conduta do agente, no caso aqui do detento. Perfeito? Vamos nós. Próxima questão já está na nossa tela. Batemos a terceira, gabarito D de Delta. Gabarito D de Delta. Próxima questão já está na tela e vamos nós. Quatro indivíduos presos, condenados a PPL. Eu tenho aqui quatro indivíduos. Calma aí, garotinha, tijubina, sem. Frescura, eu tenho quatro de vida. Foram condenados a PPL. PPL participaram de movimento para subverter, subverter a disciplina do estabelecimento prisional. Eles participaram de um movimento para subverter a disciplina. Eu vou voltar novamente contigo. Tu vai ficar. Professor, mas toda hora eu estou olhando para o senhor, meu jovem, é que eu estou te entregando algo sensacional. Joga isso no teu material, ouve, processa, executa aí a, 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 a situação de você fazer já essa, esses apontamentos que eu estou mencionando, já utilizando isso como resumo do seu estudo, tranquilamente, perfeito. O que é que eu quero que você observe nessa quarta questão? O que é que eu quero que você observe nessa quarta questão? Show de bola. Primeiro ponto. Que, o que seria subverter a ordem da disciplina? Subverter a disciplina. Ei, cara, é tumultuar, é perturbar, é causar o maior tumulto fuzueiro dentro da unidade. Os caras tão, tão, tão topando tudo querendo causar lá um rebelião, o negócio tá meio doido. Então esses casos estão subvertendo a disciplina, a ordem da UP, do estabelecimento, da unidade prisional. Primeiro, mais um caso que você observe uma coisa. Subverter, deixa eu vir contigo. Subverter a disciplina para participar, incitar a subversão da ordem, da disciplina dentro da unidade prisional. Isso por si só, isso por si só configura falta grave. E aí eu volto à questão anterior. Lembra? Quando do cometimento de falta grave, nós podemos observar três possibilidades de aplica aplicação de sanções: é, suspensão e restrição de direito, isolamento em própria cela e RDD. Os dois primeiros que eu mencionei, ato do diretor, o terceiro que é o RDD, tem que ser, obviamente, com prévia autorização do juiz. Perfeito, aí eu entendi, professor. E aí, professor, e o tempo-prazo? O ah, cara, ó, nota aí. Já sabemos: isolamento e suspensão e restrição não podem exceder. 30 dias, perfeitão? Show de bola. Quando eu observar, tão somente a conduta de subverter a disciplina e a ordem da unidade. Isso configura falta grave. Mas sabe qual é a chave de conexão intelectual e de evolução que você vai ter a partir de agora? É porque quando eu observar o cometimento de crime doloso, mais. mais. subversão da ordem da disciplina da unidade prisional. O indivíduo será sujeito à inclusão, será sujeito à inclusão no RDD. Perfeito? Então, quando só subverter é grave, falta grave, eu posso observar uma das três possibilidades de sanção, mas quando houver crime doloso que gere, e obviamente que venha adicionado da subversão da ordem da disciplina da unidade, aí eu vou me deparar, me defrontar, observar, aplicar o regime, o. O, R... Opa. o RDD, que é o regime disciplinar diferenciado. E esse é só com breve autorização do juiz competente. Perfeitão? Show de bola? Conectou? Coloca no teu material isso aí, meu jovem. É fundamental. Beleza? Então, a alternativa A menciona aqui. Para evitar tratamento desigual, os presos será permitida sanção coletiva? Negativo. Não pode, sanção coletiva. Não pode, não existe sanção coletiva. Perfeito. Não pode ser a alternativa A. Ah, deixa eu só ajeitar aqui minha tá bagunçando aqui, né? Canetinha tá bagunçando. Isso, ajeita aí. Vamos nós, ó. B. Não havendo dano ao patrimônio, admite essa sanção de advertência ou repreensão. <laughs> acabei de falar para você. Subverter a disciplina, tumultuar, conturbar a disciplina da unidade prisional, isso configura falta grave. E falta grave não admite advertência nem tem um pouco repreensão. Só suspensão, restrição de direito, isolamento e RDD. Ou RDD, aliás, né? que é um dos três. Perfeito? Vamos nós aqui a alternativa. Você mencionou o quê? Que os quatro poderão poderão. Ser incluído no RDD, até aí tudo bem, poderão é uma possibilidade, porém está dizendo que é por ato motivado do diretor do presídio. Negativo, negativo, é do juiz. O juiz é que tem que fundamentar essa inclusão, ele tem que autorizar previamente a inclusão. Será vedado o isolamento dos presos na cela? Negativo, o isolamento é uma das possibilidades de sanção a ser aplicada. Alternativa é, foi o que nos restou e é o nosso gabarito. A sanção poderá, poderá consistir em suspensão ou restrição de direitos, né, como a de recebimento de correspondência ou visita. Isso é um dos direitos, e aí, como é suspensão ou restrição, elas poderão atingir esse direito dos detentos. Veja que é uma possibilidade, mais uma vez eu reforço, ratifico, né, que é por conta das três observâncias de sanção de sanções que poderão ser aplicadas. Fechamos quarta questão. Gabarito é. Vamos nós à nossa próxima questão. Quinta questão. Show de bola. Perfeito. Quinta questão já está na tela e é o seguinte, meu jovem. Ó, fica comigo. Fica ligado. Apresente-se como direito do preso. Estou falando de direitos. Você sabe também que lá nós temos na Lep no que dispõe sobre os deveres do preso. E aí está dizendo aqui sobre os direitos. Dentre outros, qual é das alternativas que dispõe de um dos direitos dos presos? Alternativa correta, gabarito A, chamamento nominal. Chamamento nominal, esse é o nosso gabarito. O cara não pode ser chamado de 157, de 155, de 14, de 12, 33. O chamamento é nome... NÃO é pelo nome. O professor, eu fiquei aqui em dúvidas entre a alternativa A e a alternativa C. Só que eu marquei a alternativa A porque eu achei que era mais correta. E cara, eu fico louco quando eu escuto essa frase mais correta. Mas vamos aqui, meu jovem, ó. Vamos fazer um estudo lógico. Eu costumo dizer que tudo tem lógica tudo tem lógica. Porque eu não sei se é porque eu também sou professor de raciocínio lógico matemático, né, e de matemática, mas em tudo eu tento observar com lógica. Se você observar a alternativa C, você vai perceber aí que diz o que, ó? Higiene pessoal e asseio da cela ou alojamento. Higiene pessoal ou asseio da cela e asseio da cela ou alojamento. Alternativa C está te dizendo, visualiza ela, visualiza alternativa A, eu já te dei o gabarito é quando o cara vai ser chamado pelo nome, o detento, isso é um direito dele, não pode utilizar-se de artigos do, da, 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 da legislação especial, da parte especial do código penal para se referir ao condenado ao detento, chamando ele de um 57, 55, 53, 14, 12 isso não pode, é nominal, é o José é o Antônio, é o Firmino, é o seu Ambrósio, é isso que eu vou estar chamando o cara, é pelo nome, e aí mas a alternativa C, presta atenção, visualiza ela, dá uma lógica de visualização ação de existência alternativa C ó, higiene pessoal e aceio da cela é como se você observasse que é um direito do preso, ou seja o Estado tem que ir lá fazer a higiene pessoal dele, é um direito o Estado tem que ir lá e limpar a cela, deixar ela bem aceada, deixar ela bem limpa não, meu jovem. Todas as outras alternativas tratam-se de deveres do preso. Conecta comigo. Todas as outras alternativas tratam-se de deveres do preso, deveres, responsabilidades. Deveres são responsabilidades e essas alternativas distintas do gabarito, elas tratam de deveres do preso, responsabilidades. Tranquilo? Show de bola. É ele quem tem que cuidar da sua higiene pessoal. É ele quem tem que deixar a cela dele limpa, meu jovem. Isso é básico. Isso é lógico. Estudo lógico. Vamos nós a nossa próxima questão. Show. Eu já marquei pra Tia aqui porque eu tava na tela contigo, é né? Beleza. Mas tá dando para acompanhar. Tranquilo? Já comenta aí como é que tá a nossa aula. Se tá gostando, se tá dando bacana. quiser marcar a gente lá no Instagram também, pode ficar à vontade. Professor, tá show. Não, professor, não tá muito bacana não. Dá esse feedback, meu jovem. Dá esse feedback que tudo que nós estamos aqui proporcionando, entregando é para vocês, então a gente tem que estar sim nos reportando, identificando, observando e considerando esses é, esses pronunciamentos, comentários de vocês. Né? Desde já, agradecer a todo mundo que está participando. Forte abraço a cada um que está participando. E vamos que vamos detonando tudo. Próxima questão já está na tela. E é a nossa sexta questão, perfeito? Tomar aqui um golinho d'água só para a gente poder continuar. É o tempo só para. suficiente para você ver aí a questão, correto? Vamos nós. Ó, sexta questão já está na tela e menciona o, quê? o que? O é que ela diz? Ó, é também sobre sanções e faltas disciplinares, beleza? É um tópico, um assunto muito importante. Fica muito ligado. Alternativa A menciona aqui. o STJ entende que o reconhecimento de falta grave decorrente do cometimento de fato definido como crime doloso no cumprimento de pena. De pena exige o trânsito em julgado da sentença penal condenatória no processo penal instaurado para apuração do fato. Veja aqui, vamos entender essa alternativa. Vamos dar lógica, existência, sentido de vida a esta alternativa. É dessa maneira que eu busco dar uma evolução. Dentro, da, da, dentro, da, dentro dos meus estudos, eu gosto de dar vida. Eu gosto de ó, eu vou dar existência, lógica existencial ao que eu estou lendo. Eu não tão somente vou ler por ler um trecho de uma questão uma alternativa. Um enunciado sempre leia buscando buscando a lógica de evidenciar um sentido de existência. Tranquilo, então vamos nós aqui. O que é que diz a alternativa? A vem comigo. Está dizendo que o reconhecimento da falta grave, decorrente do cometimento de fato definido como crime doloso. Eu vou te dar um exemplo básico. Vamos nós. A questão, e continuar a questão. Ela diz que é, o reconhecimento da falta exige o trânsito em julgado né, da sentença condenatória. Do processo instaurado em razão do fato praticado. O reconhecimento da falta grave. Olha aqui, a questão está dizendo que está ligada. Está ligada. O reconhecimento vai exigir o trânsito em julgado da sentença. Primeiro ponto a ser observado antes de dar vida a esse exemplo. Falta administrativa, esfera administrativa. Condenação penal em decorrência de fato criminoso, esfera penal. As esferas são ou não são independentes? São. Uma depende da outra para observância de a, de fato praticado a ser punido? Não. Vou te dar um exemplo. Beleza. Está lá o, o, o João condenado a. a condenado dentro de uma unidade prisional e o João está de posse de posse ele po... <coughs> desculpa ele possui um instrumento capaz de lesionar outro detento de causar lesão a outro detento ele possui um instrumento capaz de lesionar outro detento perfeito o simples fato de o João possuir esse instrumento já configura falta grave Já sujeita ele ao isolamento em própria célula, à suspensão e restrição de direito, à, à inclusão no RDD, só o fato de possuir. Mas aí o João extrapolou a situação de possuir. O, Gio, o João pegou né, pegou do instrumento, é, valeu-se do instrumento, utilizou o instrumento para lesionar um detento. A partir daquele momento eu observo uma outra situação. Claro que sim. Ele extrapolou a esfera administrativa, ou seja, o simples fato de possuir um instrumento e ele adentrou na esfera penal quando ele lesionou o outro cara. E aí ele causou lesão corporal. Essa causa, essa lesão corporal já não compete mais à administração penitenciária. A esfera administrativa é, é apurar esse fato. Isso já remete se à, à esfera penal. Pois houve o cometimento de um crime. Cometimento de um crime. Se houve o cometimento de um crime, vai se instaurar um processo, uma ação penal, obviamente observando uma sentença penal condenatória ao final. Beleza? Então quer dizer que, para mim, reconhecer que houve a, a falta grave quando ele possuiu o instrumento, eu preciso aguardar o julgamento do cara. Eu preciso do reconhecimento. Claro que não, meu jovem. Eu tô, estou tô aqui dando vida a essa questão para que você, eu estou evidenciando a questão para que você venha realmente a compreender. Então, reconhecimento de falta grave Não não depende de sentença condenatória em razão do ato do fato praticado. Beleza? Não depende. Esferas diferentes, observâncias diferentes. Beleza? Tranquilo. Vamos nós. Deu para conectar? Comenta aí se deu para compreender. Comenta aí se deu para compreender. O professor, e se, se ele, o exemplo que o senhor deu, se ele realmente estava ele de posse da faca, né, do instrumento capaz de lesionar alguém, e aí ele tomou, ele se, ele se favoreceu e utilizou esse instrumento, extrapolou a situação de possuir e realmente furou o cara. Ah, beleza, ele cometeu um crime doloso, não foi? Foi? Ele vai ser incluso no RDD, perceba. Crime doloso, mas que gere subversão da ordem da disciplina da unidade prisional. RDD no garoto. Beleza, tem que haver essa observância que a conduta dolosa ela praticou, ela proporcionou e provocou a desordem dentro da unidade prisional vamos nós à nossa alternativa B de Bravo diz que o regime disciplinar diferenciado também também pode ser aplicado aos presos provisórios que apresentem alto risco alto risco para a ordem e a segurança do estabelecimento penal do estabelecimento penal conforme previsto Maneira de execução penal. Meu irmão, nota aí, marca aí, esse é o nosso gabarito. B de bravo. O que é que eu quero chamar a atenção para você nessa situação, nessa, nessa alternativa? Aqui está o que eu gosto de chamar de RDD. RDD vou pegar aqui, ó. Hum, Eu vou até pegar aqui do alto risco. Beleza? RDD cautelar. Nota aí. Mas por que, professor? É RDD cautelar. Observa, em regra, eu tenho que observar, eu tenho que é, perceber e, obviamente, existir o cometimento de falta grave para que eu venha a evidenciar a possibilidade de inclusão do preso no RDD, correto? Até aí tudo bem. Beleza. Outra possibilidade, professor: o cometimento de crime doloso mais subversão da ordem, RDD? Perfeito. Show de bola! Agora observe a alternativa D. B de bravo. B. A alternativa B menciona que o cara vai ser incluído no RDD porque ele apresenta alto risco para a ordem à segurança. Eu lhe pergunto. Eu te pergunto, ele cometeu alguma falta grave? Não. Ele cometeu algum crime doloso mais subversão da disciplina da ordem da unidade prisional? Também não. E por que, é que ele vai ser incluído no RDD? Meu jovem, a própria questão, o próprio texto da lei já diz, porque ele apresenta um alto risco. É por isso que eu chamo isso de RDD cautelar. É uma medida, é uma medida administrativa cautelar. É uma sanção administrativa cautelar. O indivíduo não precisa ter praticado nada. Na dica de nada, ele já vai ser incluído no RDD por conta da pessoa que ele é, por conta do alto risco que ele gera e produz, por conta, obviamente, das situações que vão ser observadas lá na CTC e lá, dependendo do cumprimento da, do, do, do regime, no exame criminológico desse condenado. Tranquilo? Observando-se isso, aí sim, estabelece a inclusão do garoto no RDD, no rdd cautela. Eu quero que você coloque que a inclusão independe do cometimento de falta grave. Beleza, então não depende do cometimento de falta grave, né? Independe, independe, Eu não precisa observar o cometimento de falta grave. Fechou a nossa sexta, gabarito B de bravo, tranquilo, show de bola. Alternativa C, né? já, já falei, está errado, porque também mencionou é a identificação do perfil genético. Constitui direito o condenado a segurar a expressamente na lei de execução penal Sendo inadmissível sendo a aplicação de sanção de falta disciplinar. Claro que não. Se o cara se recusar ao exame de identificação do perfil genético, ele vai estar configurando, obviamente, falta grave, não é verdade? Perceba que a identificação do perfil genético, já um tópico bacana da ti aqui, ó. Identificação do perfil genético a extração do DNA, de forma indolor, sem causador. Ao condenado, condenado é, a crime doloso praticado com violência contra a pessoa, crimes contra a vida ou crimes sexuais, certo? Quando do ingresso do estabelecimento prisional, esse condenado vai ser obrigatoriamente submetido à extração da identificação do perfil genético do DNA. Perceba que é obrigatório não é forçado, então ele pode se recusar. porém a recusa acarreta, obviamente, a observância do cometimento de falta grave. e se eu tenho falta grave, eu posso ter RDD. se eu tenho falta grave, RDD. belezinha. então é por isso que é, é, proporciona, condiciona e possibilita esse preso de fazer o exame no transcorrer do cumprimento da pena. aí sim. Se, quando ingressou, ele se negou, ele deverá, no transcorrer do cumprimento da pena, ser submetido ao exame de identificação do perfil genético. Vamos nós, próxima questão já está na tela, e a sétima questão mencionou o seguinte, meu jovem, sétima, calma aí. Será aplicada a LEP, a lei de execução penal, ao preso militar quando recolhido em estabelecimento sujeito à jurisdição ordinária? Até aí, tudo bem? Perfeitinho, perfeitão. Aí diz assim: ó, sendo imprescindível o reconhecimento de trânsito em julgado da sentença condenatória. Vamos nós, meu jovem. O preso militar da justiça militar quando ele estiver recolhido em um estabelecimento comum, ou seja, de jurisdição ordinária, a LEP será aplicada a ele? Claro que sim, está perfeito. Beleza, agora vem para o segundo ponto da questão. Qual é a segunda parte? Está dizendo que é imprescindível, está dizendo que é indispensável, está dizendo que é obrigatório o reconhecimento do trânsito em julgado da sentença. Ou seja, para que a LEP seja aplicado a esse preso que está dentro da unidade prisional comum, eu devo observar que esse cara trata-se de um condenado. Isso é verdade ou é mentira, ou é errado? Claro que está errado, pois tanto o condenado quanto ou provisório da presos da justiça militar, se eles estiverem em um presídio comum, eles estarão sujeitos a LEP. Beleza? Preso provisório, você sabe obviamente que são aqueles presos decorrentes de prisões cautelares, não é Isso? Então, Perceba que o preso provisório ele ainda não foi condenado e a questão está dizendo que é imprescindível o reconhecimento da condenação negativo meu jovem então fica muito ligado pois é tanto condenado quanto provisório gabarito é oitava questão vamos nós detonando tudo estabelece a lei de execução penal que é a PPL Será executada em forma progressiva. Progressiva, olha aí, com a transferência para o regime menos gravoso. Aqui nós estamos falando da progressão de regime, beleza? Progressão de regime. Vamos nós aqui às alternativas, e aí a gente vai trabalhar agora a situação de porcentagem relacionada lá na progressão dos do regime. Tranquilo? Alternativa A. Menciona que 70% da pena se o condenado for reincidente na prática de crime hediondo. De Opa, alto lá. Até aqui está mais ou menos, mais ou menos. Só que está muito mais <laughs> para menos. Porque se você marcar A, você vai obviamente errar e perder sua questão. Beleza, 70% realmente refere-se. Aos hediondos. Só que eu tenho duas situações. Hediondos sem morte. Sem morte, como assim, sol Sem o um resultado morte. E eu tenho hediondos com morte. Hediondos sem morte, 40, 60. Hediondos com morte, 50, 70. Sempre o primeiro que você colocar, trata-se do primário. O segundo, trata-se do reincidente. O primeiro, primário. O segundo, incidente. Perfeito? Tranquilo. Então, aqui, hediondos. Observe. 70 vai ser hediondo? Vai. Mas desde que seja reincidente com morte. Reincidente com morte. Perfeito? E não foi isso que foi observado na alternativa. Por isso está errada. A B. Ah, agora a B, deixa eu trazer para ti. Se eu trabalhei de onda com morte sem morte, eu vou trabalhar contigo também o ok, quê? Observe. Eu vou trabalhar também os, os crimes sem. botar só viu, beleza? Sem violência e com violência. Tranquilo? Beleza. 16 e 20 sem violência. Tranquilo? 25 e 30 com violência. Primeiro sempre vai ser primários. Primário, primário, e os segundos, obviamente, são os reincidentes. Tranquilo? Lembra, sem violência. 16h20, ou seja, 4h20 da tarde, é o horário que você vai pro seu rachinho de futebol. 16h20 é 4h20 da tarde, e é o horário que começa a resenhazinha do futebol aí no seu bairro, e o seu futebol não pode ter violência. 16h20 é sem violência. Beleza? 4h20 da tarde não pode ter violência no futebol. Então você já condiciona isso. Tranquilinho. Perfeito. Show de bola. Já dá para nós matar nossa questão? Claro que dá. Porque a B menciona que é 40% no reincidente de hediondo. Negativo. Negativo. Reincidente não, né? Vai ser primário. Primário. E ainda diz... É, pronto, vai ser primário. Show. Vamos nós alternativa C. 50% da pena... Para o crime hediondo, se for primário, vedado o livramento condicional, muito detalhe, perfeita alternativa, você aqui é o nosso gabarito. Um detalhe importante, para os crimes hediondos com resultado morte, é vedado o livramento condicional. É vedado o livramento condicional, perfeito, tanto para quem é primário quanto reincidente. Eu estou falando de hediondo com resultado morte. Beleza? Vamos nós à nossa próxima questão. Juca, com a intenção de subtrair um automóvel, desferiu facadas no pescoço de João, condutor do automóvel, vindo a causar a morte da vítima. Ocorre que os fatos foram presenciados por policial, por policial militar que passava no local. É, de modo que foi realizada a prisão em flagrante de Juca antes que ele efetivamente, antes que ele efetivamente subtraísse o veículo pretendido. Diante do exposto, podemos afirmar que se que ao ser condenado pela prática criminosa e por ocasião do ingresso em estabelecimento prisional, Juca será submetido a exame de identificação do perfil genético por ter cometido crime contra a vida. E aí, meu jovem, certo ou errado? Certo ou errado? Vamos nós. Nós temos lá na identificação do perfil genético, isso é claro. Opa, isso é claro. Ó. Identificação do perfil genético é óbvio. Nós temos lá a observância de três situações. Eu gosto só de colocar três situações. Porque eu abranjo crimes sexuais em uma só: vai ser o que? Ó, crime desde que seja doloso, com, com violência. Opa, ajeita aqui, garotinha. Calma aí. Com violência ou grave ameaça à pessoa, né? Primeira possibilidade. Segunda, crime contra a vida. Terceiro, abrange um ponto, de um modo geral em crimes Sexuais. Beleza, tranquilo. A questão está dizendo. Que ele vai ser submetido ao exame, à ao, ao, identificação do perfil genético, porque ele cometeu crime contra a vida. Isso é verdade? Claro que não. Perceba que Juca, ele com a intenção de subtrair um automóvel, com a intenção de praticar um roubo, com a intenção de praticar um roubo. E um roubo nós sabemos que não é um crime contra a vida. Um roubo é um crime contra o par... patrimônio, mas que é sim um crime praticado com violência e grave ameaça a pessoa. E aí essa violência foi tão extrema, tão exacerbada e extrapolada, que veio a ocasionar a morte do cara. Beleza? Só que aqui nós estamos, obviamente, em uma conduta qualificada do roubo, que é o roubo, né? com resultado morte, e aí mais aqui não é a aplicação não será observada a identificação do perfil genético por conta de crime contra a vida, negativo. Será sim por conta de ele ter praticado a conduta dolosa com violência ou grave ameaça à pessoa. Por isso, não na questão, gabarito está errado. Belezinha? Show de bola. Senhoras e senhoritas, é com imensa gratidão que eu vou me despedindo de todos vocês. Estamos encerrando a, nossa, encerrando a nossa participação por hoje, neste evento, beleza? É uma honra estar com todo mundo aqui. Muito obrigado a cada uma mensagem é, que chegou aí para a gente. Muito obrigado a todo mundo que está acompanhando ao vivo. A gente faz todo esse trabalho com, com muita responsabilidade, com muito empenho, dedicação. É para vocês. É por isso que é muito importante essa interação, essa participação. Isso nos motiva cada vez mais a ir muito e muito e muito mais além. E não é só ir além, é ir e junto trazer todos vocês para que a gente possa concluir essa caminhada. Belezinha? Que Deus nos abençoe sempre. Forte abraço. Até o nosso próximo evento. Não, não esquece, segue lá Instagram, arroba professorED domingos estamos junto até depois do depois do fim valeu senhores e senhoritas forte abraço até a próxima